35. Ô, Simodão. Os descontos. Essa frase é legal, viu? Descontando os descontos. Uma metalinguagem muito bem aplicada. Mas aqui o desconto não tá descontado, ele tá elevado. E ele tá curado. Tá curado. Curado. Gente, sejam muito bem-vindos de volta aqui pra Cyber Monday, segunda-feira eletrônica cyber. Mas a gente tá trazendo de tudo, teve até pneu aqui na primeira live. Caso você tenha perdido essa primeira live, está aqui agora, seja muito bem-vindo. Meu nome é Bruno Micali, ao lado de Renan Raman. E aí, Renan, como é que tá seu outfit aí?
Eu vim inspirado na minha banda favorita. Que é? Iron Chic. Iron Chic? Que é uma banda de hardcore muito boa, mas eu vim com o meu cabelinho do versão 2005 do Blink-182. Aí, tá valendo. Anos 90, né? Clássicos anos 90. E temos aqui, gente, essa equipe gigante que trabalha aqui pra trazer as melhores ofertas pra vocês. Renan Pagliarudi, o nosso Hopper de Stranger Things, junto com o Leonardo Santos, um de nossos especialistas aqui que traz vários insights dos smartphones e de tudo que tá rolando aqui. A equipe do comercial, Felipe Luca. Temos ali o Boros nos vídeos. Esse é o cara que comanda. Esse cara aí é o cara que comanda, que dá vários sinais aqui pra gente enviar informações pra vocês. Enquanto vocês vão se conectando a essa live, pessoal, por gentileza, compartilhem. Compartilhem no Facebook, compartilhem em todas as redes sociais aqui nos comentários. Manda mensagem pros seus amigos e não se esqueça de acessar a Hub que o Tecmundo preparou pra essa ocasião, desde a Black Friday, né? Desde um mês praticamente com essa página pronta, tecmundo.com.br/Black Friday, ou, no caso de hoje, Cyber Monday, beleza? Vai direcionar você à mesma página, é um hub com todas as ofertas centralizadas. Vamos apresentar esse hub rapidamente aqui, vamos recapitular. Só tem oferta gloriosa. Só tem oferta gloriosa, aproveitando que vocês estão entrando na live. Não deixe... Ó, vocês estão aqui no Tecmundo, ó, tela maximizada aí pra vocês. Vai ter aqui, ó, tá aqui em destaque no nosso carrossel. Vocês podem vir por aqui, ou vai ter um botãozinho aqui, ó. Ou digitem na URL tecmundo.com.br/Black Friday ou /Cyber Monday. Vocês vão clicar aqui e esse é o hub com o qual vocês vão se deparar. E nele, todas as ofertas sobre as quais nós falamos estão listadas. Tem controle, tem pneu, tem geladeira, tem micro-ondas, tem jogo, tem console, tem placa-mãe. Tem panela? Tem panela. Oh, tem geladeira? Tem geladeira. Panela. Você que tá na vida adulta, tem papapá. É isso. A gente vai querer essa voz hoje, hein? A gente tá se preparando hoje aqui pra ensinar pro Leonardo, nosso amigo ali, como que é a vida adulta também. Ele vai comprar até uma geladeira hoje. Comprar um fogão que não tem fogão. Quantos anos vocês acham que o Leonardo tem? Coloca aí. Coloca primeiro aí que acertar vai ganhar desconto. Quem acertar, o pri... Não, pera aí. Pera aí que eu pensei... Olha que eu vou ser ousado, hein? Na live anterior, se tivesse na live anterior, sabem. É. Se 10 pessoas acertarem, 10 pessoas, não é muito difícil. Se 10 pessoas acertarem, a gente põe um cupom aqui exclusivo do Tecmundo. Oh, é isso aí, vamos ver. Essa seria a minha ousadia, hein? Eu ia falar isso. Falei, vai ter cupom? Da minha cabeça, assim. Ele é um menino jovem? Ele é um menino? Ele é um garoto jovem. E garboso. E garboso. E garboso. Gente, ele está à procura de ofertas. Gente, ele está. Todos nós estamos, porque a Cyber Monday, se você não apareceu aqui e está vindo agora. Gente, esse nosso hub, olha só. Vocês podem avaliar os produtos conforme o preço. Então, esse aqui, olha só como a gente tem produtos em bons preços. Olha como a Cyber Monday está sendo diferente mesmo, hein? Do que a Black Friday. Vejam só, aqui, por exemplo, eu estou apontando para um Galaxy S9 da Samsung. Ele está com o preço configurado por vocês como muito bom. Compre. Tá vendo, ó? Essa barrinha, esse termômetro, são vocês que determinam. Esse aqui tá imperdível, por exemplo. Né? Olha o Asus Zenfone aqui, ó. R$799,98. Imperdível. Então, gente, entrem, interajam com a página, compartilhem. E não se esqueçam de dois campos muito especiais que existem nessa página. Quais são? Eles, Renanzeira. Aqui em cima, vamos começar de cima para baixo. Aqui em cima, qual produto você busca? Se você digitar o nome do produto, ele vai aparecer, muito provavelmente, ele vai aparecer nas ofertas aqui. E caso ele não apareça, sabe o que você faz? O que você faz? Você vem aqui, ó. Não pode ser? Nesse segundo campo e digita lá. Ah, mas eu não tô encontrando aqui, sei lá, o iPhone. Mas ele procura automaticamente. Pra você ele também. Automaticamente, gente. Ele tem um buscador automático. Você digitou iPhone, ele já vai filtrar por vários modelos do iPhone. XR, XS, XS Max, 11, 11 Pro. Você clica e faz esse pedido pra gente, que a gente vai buscar a melhor oferta pra você. Só não tem o Chicken Phone. Se ele não tiver... Qual que não tem? Chicken Phone. Chicken Phone. Olha, Arão? Gente. Tem cada fone aqui que vocês não têm noção, viu? Cara, as ofertas estão muito legais. Mesmo. E a gente, além disso, pessoal, aproveitando essa onda de coisas boas, vamos falar aqui nessa live com um de nossos... Sobre um de nossos parceiros, grandes parceiros aqui na Black Friday / Cyber Monday do Tecmundo, que é a Intel. Essa belíssima máquina que vocês conferem aqui. Teve uma mudancinha de máquina aqui, né, Renanzeira? Mudou de manhã pra agora. Você até tirou o carregador aqui, já tá carregado? Já tá carregado e tá durando bem, né? Tá aguentando tá. bem, né? É, usou a manhã inteira hoje. Esse que usou na sexta-feira também. Exatamente. Que é o Lenovo S145 IdeaPad com Optane. Que, cara,
Tá bonito o bicho, hein? Não, e é isso mesmo, gente. Se vocês, caso vocês não tenham visto as outras lives, a gente trouxe aqui uma diversidade de equipamentos da Intel, tá? Equipados com tecnologia Intel. Hoje, na primeira live, a gente estava com uma máquina e agora a gente está com uma máquina que tem um pequeno upgrade em relação à máquina anterior, uma pequena mudança, né? O IdeaPad ou IdeaPad S145, que tem 4 GB de memória RAM, 20 GB de memória flash e ainda conta com memória Optane. O que é memória Optane? Significa que ele traz um acelerador de programas que entrega uma experiência de computação mais rápida sem comprometer a capacidade de armazenamento. Isso é o quê? Machine Learning. Ou basicamente o melhor de dois mundos, né? Como você definiu no outro dia, né? Machine Learning, aprendizado da máquina. É muito legal. E a memória Intel Optane, ela otimiza a sua forma de utilizar, como o Renan mencionou aqui, através do Machine Learning, ou seja, o aprendizado da máquina conforme o seu uso, se adaptando continuamente ao seu jeito de utilizar o seu notebook e acelerando os seus aplicativos mais utilizados. Muito bacana, máquinas aqui que estão servindo, ajudando muito a gente com o nosso trabalho aqui, né, Renan Zé? Tá, Mica, porque o Optane, pra quem não sabe, ele une a capacidade de armazenamento do HD normal com a aceleração de uma memória flash. Então ele entende o que você mais usa seu computador e faz com que a sua internet, seu notebook ou PC de desktop, seja sempre otimizado para ter a melhor qualidade possível. Então você, cara, eu tenho que ter 2 teras de HD, e um HD, e esse tem 1 tera muito caro ainda, bota um Optane lá, você tem 1 tera de HD e tem a aceleração de uma memória flash normal. É isso, é como você definiu, né? Foi na sexta-feira. Melhor dos dois mundos, né? Então, o SSD ainda é uma tecnologia, tá sendo barateada, mas a memória flash, com essa tecnologia Intel Optane, ela faz essa otimização de maneira que você trabalhe com inteligência e com rapidez. E, pessoal, além dessa belíssima máquina do grande parceiro aqui, Intel, a gente tem outro grande parceiro. Tem outro parceirão. Dessas Black Fridays aqui, da Black Friday do Tecmundo 2019, que é a Let Shops, que conta com um dos melhores cashbacks do mercado, gente. Eu a Letshop. Claro que estão usando. A gente vai passar um tutorial aqui para vocês. Só enquanto isso, eu vou abrindo aqui a página da Letshops para vocês, pessoal, para vocês maximizarem aqui na tela e vocês terem uma noção de como funciona o cashback. A gente também recapitula para vocês o que é cashback, caso você não saiba. Mas essa é a página da Letshops. São mais de 2.270 lojas com cashback. Várias populares, né? AliExpress, Netshoes, Daft, Ricardo Eletro, Droga Raia, tem a GearBest também. Centauro, Livraria Cultura. Muito bom. Então, assim, esse, como vocês sabem, é a página da Letshops, o cashback. Além dessas lojas que a gente mencionou, são mais de 2.270 lojas. Pessoal, tem um diferencial incrível também na Letshops, né? Com relação ao cashback, né? Uhum. Que é o dinheirinho, né? A dinheiro na mão, né? Geralmente cashback, a gente acaba tendo que reusar esse dinheiro para comprar produtos da mesma loja. Exato. Na cashback, na Letshops não. Exatamente. Letshops, o dinheiro vai para o PayPal ou transferência bancária de volta para a sua conta. Exatamente. Então, assim, não tem segredo, pegadinha, é 2 mais 2 igual a 4, gente. Dinheiro na mão é mais legal. Sempre é mais legal, mais legal, né? Então, assim, para vocês ativarem, dica muito preciosa, tá? Vocês vão entrar na página da Letshops, que tá aqui, letshops.com. Vocês vão descer e aqui vai ter uma extensão para vocês instalarem, tá? Essa extensão já está instalada no nosso Chrome aqui. Eu vou dar uma rápida minimizada só para vocês visualizarem. Tá vendo esse botãozinho aqui ao lado direito da URL? Essa é a extensão da Letshops. E quando você ativa o cashback, vamos supor, eu quero ver o cashback aqui da loja da... A loja da Vaio tá aqui também. Vaio, a gente também trouxe promoção. Trouxe na Vaio na Black Friday mesmo. Vocês vão clicar em ativar cashback. Ele vai rapidamente calcular ou recalcular. Ó, nesse caso tá em 0,75%. Beleza. Cada site tem uma porcentagem. Tem site que tem 5%, tem site que tem 8%, tem site que tem 1%. Enfim, existe uma diversidade aí de acordo com o site. Olha lá o cashback ativado do lado direito do navegador da URL. Tá vendo que ele ficou verde? Isso significa que quando você fizer uma compra nessa loja, tá valendo, você vai ter dinheiro numa carteira virtual e esse dinheiro nessa carteira virtual é transferido para você via PayPal ou transferência bancária. É isso, sem pegadinhas. Comprou, ganhou dinheiro. Letshops, grandiosíssimo parceiro aqui do Tecmundo na Black Friday 2019 e agora na Cyber Monday, né, gente? Quem quiser instalar, é só ali na descrição do vídeo. Muito fácil, muito fácil. Vou jogar nos comentários também do Facebook. Exatamente, bem lembrado, os links estão aqui para vocês acessarem, não deixem de acessar, entrem lá, antes de mais nada, ativa o cashback e aí você navega à vontade toda vez que tiver um site que use o cashback aqui da Letshops, das lojas, né, participantes da Letshops, que é uma plataforma, você vai ser notificado
e vai curtir esse dinheiro na sua conta. É bem beleza? Massa. Então agora a gente pode começar a entrar nas ofertas? Podemos. Vamos entrando então? Como é que estão as... Queria dar só uma notícia aqui em primeira mão. Por favor. Sobre a live passada, a gente teve um cupom aqui que seria o Tecmundo com S9. Esse cupom já está esgotado. Queria agradecer a todos que participaram. Muito então, bom. Todo mundo que comprou aí com o cupom Tecmundo S9. Como é que é? Tecmundo com S9. Todo mundo que usou esse cupom aí, muito obrigado. Vocês conseguiram esgotar, parabéns. Obrigado! Esse foi da live passada, a gente vai tentar arrumar outros cupons aqui, já pedi pro pessoal, vamos ver o que vai rolar. Cupom esgotado é salva de aplausos, né? Isso aí. E antes de começar a falar sobre ofertas, eu queria responder aqui uma pergunta da internet, do amigo internauta. Que um falou que a Terra é plana, outro que a Terra é quadrada. Mas eu vim trazer para vocês a informação da NASA que a Terra tem formato de um Uno com escadinha. Essa é a verdade. Então vamos seguir a conversa. Uno com escadinha? Uno com escadinha. Olha, bom, mexer com os terraplanistas, meu amigo, você tá mexendo com os mafiosos. É uma gangue de terraplanistas. A galera tá... Os comentários aqui, Renanzeira, os comentários aqui estão com vários números diferentes, que são os chutes da idade do Leonardo. Então, eu fiz as contas aqui e... Falta uma pessoa acertar pra bater os 10. Demorou pra galera sacar qual que é a idade dele aqui. Eu chutei 14 anos e errei, pelo jeito. Eu vou esperar mais uns minutinhos pra apurar os votos e aí a gente revela a idade do Leonardo. E ó, gente, aproveitando esse ensejo que o Renan falou sobre o cupom que foi esgotado, aproveitando esse ensejo, compartilhem essa live ao máximo, porque é aquilo que a gente fala. Quanto mais vocês compartilharem, mais pessoas entrarem aqui e participarem, mais chances a gente tem de pleitear. Essa palavra é linda quando eu posso pleitear, usar. Né? Pleitear com os nossos parceiros um cupom exclusivo do Tecmundo. Então, façam barulho, compartilhem, acessem o Hub, centralizem-se ali, confiram as nossas ofertas para a gente trazer mais cupom para vocês. Vamos para as ofertas que a galera tá pedindo. Então vamos começar. Aparecendo na tela de vocês. Oferta. Vamos abrir com um teclado mecânico gamer Philips. G614 Super Premium, 145 pilas. Eu vou falar uma coisa pra vocês, velho. Esse não é o semi-mecânico, ele é o mecânico. Não é. Mecânico ele é super mesmo. Coloridão. Você que curte uma firulinha? RGB LED? Adoro. Eu gosto. E assim, ele tem RGB o LED. Switch Blue, né? As teclas dele é Blue, que assim, o tempo de ativação dela é um pouquinho maior. E tem o Clack, que é uma delícia de escutar. Clack, clack, clack. Eu tenho o Red, Clack, ele é silencioso, mas o Blue ele faz um Clack gostoso. Só não pode ser redator, né? Por quê? Ah, só atrapalha muito inimigo. Gostoso. Ô, preço bom, hein, cara? Temos o Gustavo ali que usa teclado mecânico, né, Gustavo? Sim. Olha... Faz um Clack gostoso, Gustavo? Faz um Clack delicioso. Ah, então tudo bem. Fala no microfone. Faz um Clack delicioso. Faz um Clack delicioso. Clack. Boa. Inclusive, se alguém achar uma oferta aí de Olivetti, faz um Clack. Olivetti? Marido. Gente, é o seguinte, R$145, minha humilde opinião aqui também. Teclado mecânico vai na faixa aí dos 200. Daí pra mais. Tem muito mais caro que isso, né? Muito mais caro. 200 pra mais, assim, chutando bem baixinho mesmo. 200 a 300 reais. Então, assim, Mica, esse é o Clack verdadeiro, né? Esse descanso de pulso dele aí. Qual? Esse descanso de pulso. Esse negocinho aqui? Uhum. Ah, é pra gente tentar não ter muitas limitações em nossos ossos. Pra que eles não se cansem, né? Entendi. Não sei se exatamente, não seria tendinite aqui, né? Ou seria tendinite no pulso? Não, né? Acho tendinite é mais... Gustavo pode responder. Tem tendinite também. Tá com tendinite ali. Tá com tendinite? temos aqui... um verdadeiro especialista aqui, né? A resposta é sim. É sim. É a tendinite, sim. Né? Então, acabei de receber aqui um recado dos ortopedistas do Brasil. Muito obrigado. A Ortebra, que falou que qualquer lesão no tendão é uma tendinite. E tem teclas macro também, que as pessoas... A gente associa muito a mão, né? É. Tendinite. Mas a tendinite, ela é... Até o tendão de Aquiles é o tendão. Qualquer tendão. Exatamente. Tendinite. Gente, então é pra isso que serve o descanso. Uhum. Temos aqui experiência própria. Muito obrigado a todos os consultores presentes. R$145, vale a pena sim. E a marca é boa, Philips. E dando continuidade, pessoal, agora vai ser pauleira aqui, ó. É oferta atrás de oferta, gente. Porque essa live é pra fechar com chave de platina. Olha o que tá aparecendo aí na tela, um HD externo. 4 terinhas da Seagate. 4 terinhas por R$455. 4 tera? But. Tem um but aí. Tem nosso cupom TEC10. Ah, bem lembrado, Léo. E tem o cashback.
E bem lembrado, Léo, muito obrigado por lembrar, ter aqui. O cashback dele é um cashback tímido, mas é um cashback, né? Tá ali com R$9. Ele tá saindo por R$455, tá com desconto. E se você usar o cupom TEC10, que vai pipocar na tela agora, tá ali, ó, já. Ó, TEC10, à esquerda aí de vocês, embaixo da tela. Usem e abusem, tá logo aqui. É, vai, isso, aí mesmo, aqui, ó. Não, a gente tá na miniatura, não vai rolar. Então vai lá. É lá, TEC10. Lá do outro lado. Sim. Gente, usem esse cupom, que vocês vão ter um desconto ainda maior em cima desse valor. 4 terabytes. Tá legal. Assim, a gente teve experiência aí, o Renan Pagli comprou um de 6 teras. Comprei um de 6 teras da Seagate. Por quanto? Paguei R$560 mais uns R$20 de frete. Deu R$580, 6 teras. Esse daí tá quanto? 455 de 4 teras. 455, 4... É, tá... Tá ok. Tá quase... Tá ok, assim, considere. Tá um pouco mais de R$100 por tera, digamos assim. A gente... Mas como o Léo trouxe aqui, a gente tem um cupom, tá? Que é, tem o cupom, é. Tem um cupom pra ser usado aí. E o cashback, né? Que está na tela novamente aparecendo pra vocês. Olha o TEC10 agora aqui. Tá aqui, ó. Agora sim, apareceu. Ai, enganaram a gente. TEC10 sem eu, foi rapidinho, foi ligeiro, né? O cara tá... Ali de novo. Obrigado. Aí, obrigado, Boros. Gustavão, que faz essas brilhantes GCs aqui pra gente. E pessoal, é o seguinte, a gente tem um monte de oferta chegando. Enquanto elas vão chegando, vão compartilhando o que vocês querem e o que vocês estão comprando, assim, puramente por amizade. Contem o que vocês estão contando, o que vocês estão comprando, o que vocês querem comprar. Porque agora, olha só ela aí, hein? Já saiu de moda ou voltou na moda mais forte do que nunca? Lembra na época da Cybershots? Mas a gente tem aqui... Essa câmera aí... Concorrente. É uma Super Zoom ou é uma câmera semi-pro mesmo? Temos aqui uma câmera digital da Canon. É a EOS T7 por R$1.500. Opa! Temos aqui especialistas para opinar sobre isso, hein? Brilhou! Pera aí que eu tava... Calma. Brilhou o zóio. Eu tava pegando o cupom aqui pra galera. O pessoal atingiu o número... A idade correta do Léo, acertaram aqui. 10 pessoas acertaram. Qual é a idade do Léo? Eu vou pegar o cupom aqui já já. Já já a gente revela. Mas refaz a pergunta pra mim, que eu não tava prestando a menor atenção. Olha, temos aqui uma câmera digital da Canon. Opa, vamos lá. Uma T7. Uma T7. Que tá por mil... Rapaz, até eu que sou um entendedor razoável de câmeras, não tão bom, obviamente, quanto os cinegrafistas que aqui temos, além de vocês, mas... Por R$1.500, eu sei que tá muito bom isso aqui. Tá bom mesmo, cara. R$1.500, velho. Rapaziada. É, não é a T7i, não é, né? É a T7, é. Mas mesmo sendo a T7, é câmera... tá legal, né? Não, tá legal. É uma câmera bem de entrada. Uhum. Então, assim... Com a lente 18-55, né, também, né? É, a 18-55 do kit. É uma lente bem basicona. Mas, assim, pra quem tá ali entre o... querendo sair do amador e ir pro profissional... É um excelente caminho. Eu comecei com uma T3. A minha primeira DSLR foi uma T3. Uhum. Então, assim, muito tempo atrás, ela não era nem a T3i. Então, assim, ela foi boa pra mim, foi boa pra eu aprender de fato, pra eu testar, pra eu fazer um laboratório de fotografia. Eu sou cinegrafista. Pergunta. De formação. Então, acho que assim, quem tá querendo sair do amador pra ir pro profissional, essa câmera, é a ponte. Eu digo que é o melhor caminho. Pra mim, foi. Essa lente dela, ela é 18-55, ela é intercambiável ou ela é fixa? Ela é intercambiável, uma lente intercambiável. E assim, eu reparei uma coisa, ela não tem a telinha retrátil, que dá pra trocar. Intercambiável é que dá pra trocar, né? Tá, ok. E ela não tem a telinha retrátil, né, que dá pra você se quase ver enquanto filma? Hã? Não tem a telinha retrátil que dá pra se ver enquanto filma, então, né? Então, eu não tenho certeza se essa tem. Pô, Mica, não, tem não. Acho que não. É viewfinder, só. A T3 não tem. A T3i tem, a T3 normal. Ah, aí tem. É, se você quiser fazer uma coisa ali mais pra canal de YouTube, de virar ali... Pode. Então, a T3i pode ser um caminho melhor, acho até legal o pessoal procurar também uma. Quem boa sabe a gente consegue achar uma T3i? T3i não, T7i. T7i já é bem antiga. Vamos caçar depois? Mas até a T6i, T5i dá pra usar numa boa. A Amazon diz que 53% das unidades foram reservadas. Então, assim, tá na metade do caminho. Por esse preço, 53% reservado. E tem frete grátis, né? Sim, cara, exatamente. Bem colocado, Léo. Tá muito legal. Boa. Ó, então tá aí, preço interessante: R$1.500. A gente não passou por câmera digital que eu me lembro até agora nessa Black Friday Cyber Monday. Obrigado por ter trazido. Primeira. Posso falar só mais uma coisa que acho que vale a pena mencionar? Com certeza. Quando eu comprei a minha T3 há cerca de... Não quero falar besteira aqui. Mas acho que faz uns 7 anos atrás, talvez um pouco mais, eu paguei cerca de R$2.000 nela. Caraca. R$2.000 e eu comprei fora.
né? Então, assim, eu acho que a inflação, 1500 é o modelo mais atual dessa linha aí de básica da Canon. Eu acho que de DSLRs básica, acho que vale muito a pena para quem... Pra foto noturna ela é legal. Boa? Foto à noite, assim? Cara... Qual é a abertura dela? Tá é aquilo, né? Você precisa ter uma lente um pouquinho mais clara, se você quiser fotos noturnas. Esse cara prefere mais a abertura da Canon. Mas ela tem o flash dela também, né? Tem boa, flash. Boa. Faz sentido. É, Renan, você perguntou da abertura dela. Essa lente aí, a abertura é 3.5 em 18mm e 5.6 em 55. Não é a lente mais clara, mas a abertura já boa, dá pra fazer bastante coisa com ela. A abertura é legal, não faz espacato, mas a abertura é legal. É, ou seja, quanto mais aberto tá o plano, mais luz ele pega, quanto mais zoom você der, menos luz ele pega. Olha só, hein. Vamos pro celular agora, Mikael? Galera, vocês deram informações muito legais. Muito obrigado, vamos passar por mais câmeras. Enquanto isso, smartphone Moto E E6 Plus tava sendo razoavelmente pedido, né? Tá na tela para vocês agora aí, gente. R$649, o menor preço já visto nos últimos 40 dias. E pelo menos pelo que a gente viu aqui ao longo desses últimos dias, é o menor preço. Léo, considerações? Por esse preço, a única consideração que eu tenho para te dizer é: compre por esse preço. É o melhor preço até agora. Né? Não é nem dos últimos 40 dias, dos últimos 6 meses. Caraca! Né? Pois é. E ele tem um processador da MediaTek, eu já falei pra vocês nas últimas lives que as pessoas brasileiras ainda têm um certo preconceito, mas eu recomendo, já usei produtos da MediaTek, eu já fui em vários eventos da MediaTek, gosto muito da empresa, já usei, né, a rodo. E esse aparelho aqui, ele tem uma tela de 6.1 polegadas, né, então se você tá querendo sair de um celular que tem 5.5, 5.8 igual o Galaxy S9, que era uma tela maior, né, eu recomendo esse celular aqui. Legal. A minha Moto E, ela é bem... Ela é entrada, mas ela é muito competente, né? Eu acho ela muito competente. E ela tem duas câmeras. Por esse preço, com duas câmeras, eu acho muito bom. Não, legal. 649, a meu ver, é um celular aí... Dá pra dizer intermediário, né? Intermediário, como eu costumo classificar nos três. Legal, 649 tá aí, pessoal. Porque agora nós vamos fazer aquela nossa diversidade. Nós somos muito a favor disso e é hora de linha branca. Tem um recado antes. Faça as honras. Acabei de ver aqui no meu comunicador interno da empresa que o Thiago Mendes mandou um recado pra nós aqui, ó. Que ele comprou a JBL Flip 4 por R$299 na madrugada da sexta. Preço fenomenal que ele viu aqui pela NSN, pelo Tecmundo. Boa, Thiagão! Boa! Legal. Lá no Facebook esse comentário, hein? Thiagão, a gente fica muito feliz de saber disso. De verdade. Peguei o recado. De verdade, a gente fica muito feliz de saber que a gente está ajudando, como o Renan ressaltou aqui mais cedo. Nosso intuito aqui é não somente fazer uma curadoria de coisas que a gente acha que são legais, mas também da gente trazer ofertas que sejam verdadeiramente boas. Se não for muito, muito boa, a gente não vai mostrar, tanto que tem muita gente pedindo aí, por exemplo, Switch, outros produtos, né? iPhone 11 Pro. Então, assim, se não for muito legal a oferta, a gente não vai trazer no final das contas, porque a gente honestamente fala para vocês, olha, você quer, o preço está assim. A gente fala que é melhor. Não é o melhor. Então, assim, a gente vai trazer coisas que realmente valham a pena, que é o caso desse ar-condicionado aqui, ó. Esse ar-condicionado por R$1.400, split, ou seja, ele é split. É split. Samsung, bom, Samsung, LG, a Philips também faz, acho que com relação ao ar-condicionado e marca, apelo de marca, não tem muito segredo. Só que tem um detalhe, ele é 220. Mas a maioria deles são... A maioria deles são 220. É, normalmente é considerado 220, né? Estamos passando aqui, muito obrigado. É difícil você ter 110 volts aguentarem uma... Ou seja, toda vez que a gente liga, né, o ar-condicionado, ele tá sempre na 220. Inclusive, né? Porque 220 volts ele é mais forte, mas ele é mais econômico, né? E o Tech 10, estamos passando aqui a pergunta, Renanzeira, ele vale para essa oferta? Vamos ficar para o Renan Pagli essa pergunta. Saberemos em breve. Ele vale o Tech 10 para esse? Vamos conseguir essa informação? Ele não vale para Samsung, mas eu não sei se não é só a linha mobile. Legal, obrigado. Então tá aí. E cara, eu já te falei... Isso é bom? Para um ar-condicionado? É legal. É bom? Para um lugar pequeno é legal, né? Para um lugar Inclusive, pequeno. Eu já falei aqui 3 vezes na live. Mikael, o que é um BTU? É o... British... É a unidade de medida britânica. Mas na prática é apenas uma unidade de medida britânica, né? E na teoria também. Quanto mais BTUs tem, mais ele gela o ambiente. Mais potente ele é, em outras Porque palavras. Porque o frio e o calor são apenas vetores diferentes da mesma agitação térmica. Mas eu tô me fazendo um questionamento aqui. E o BTS é coreano? BTS é coreano. E o que significa exatamente? Beatles.
Muito bom, velho. Você conseguiu informação pra gente? Pague se o cupom serve aqui. Será que tem cupom de CD do BTS? 1400. K-pop. Ok, K-pop, uma delícia. 1454, gente. Ainda tem um cashbackzinho ali. A gente vai tentar trazer pra vocês a informação se o cupom, tá? O Tech10 que tá em vigor agora nas Americanas, ele serve. Tá legal? Mas por enquanto é um preço legal. Por falar em cupom, será que o Renan Zeira não podia falar pra gente do outro cupom que tem ali? Por favor, traga pra gente, Renan. Vou trazer agora. Qual que é o cupom? É a primeira resposta certa? É disso que a gente tá falando? É... Não sei se vai dar pra colocar na tela agora esse cupom, mas esse é referente àquela brincadeira que a gente tinha feito pra acertarem a idade do Léo. Então, vamos lá. Alguém é só rufem os tambores. Pera aí. 22. Quanto você acha? Não, você já sabe. Sei. Quanto você sabe, Renan? Eu sei também. Eu não sei. Gustavo, quantos anos você acha que tem? 23. Quantos você acha? 23. E você, Salsa? Se eu não me engano, o Léo já contou pra mim uma vez. Eu acho que é 23. Deu uma localizada ali na hora de falar. 24 anos. Foi legal. De novo. 24 anos, gente. Eu vou por 10. 24 anos. 24 anos. Chutes aqui de, sei lá, de 19 a 52. É. A galera tava sabendo legal aqui, mas beleza. Faixa aqui. Acertaram. Muitas pessoas disseram 24 aqui. Né? Uma bela idade. Como diria meu amigo DJ Clayton Rasta. Jefferson Luiz. Me bocharam legal. Falou 24 aqui várias vezes. Quis me enganar aqui. Falando aqui. Gente, a galera tá cedendo pro cupom aí, né? Subiram meu, todos os comentários aqui, não deu pra ler, mas bastante gente acertou. Então vamos ao cupom, né? Vamos ao cupom? E de onde que é esse cupom? Te mandaram esse do Cyber... É. Tá aí na tela? Okay. Põe na tela, põe na tela. Põe na tela! Na tela, na tela, na tela. Aí, ó! Tá na tela, Cyber aí. 10, Shoptime, cupom exclusivo. Vamos às regras? Vamos às quais regras. São? As regras desse cupom não é o seguinte. Não vale soco, não vale chute? Não, utilize o cupom CYBER10 na Shoptime e ganhe 10% de desconto em sua compra. Válido até as 23h59 do dia 3/12/2019. Ou seja, amanhã. Amanhã. Ou até os primeiros 1000 pedidos. Ou seja, vai acabar em meia hora. Corre lá, porque tem bastante gente assistindo a live agora. E a gente teve o exemplo do outro cupom que acabou rápido. Então esse daí também é só até 1000 pedidos. Exceto para itens do departamento de eletrodomésticos, vendido e entregue por Shoptime. Itens vendidos por lojas parceiras listadas no próximo tópico. São gift cards e itens de ferramentas, jardim, iluminação, segurança e construção vendidos por lojas parceiras. Veja os itens que não são válidos para o cupom. Eu vou colocar aqui o cupom agora nos comentários. E estou colocando também os links dos itens que não são... Em que não, elegíveis. Não é possível. Não são elegíveis, não é possível utilizar o cupom. Oh. Tá? É isso aí, galera. Mas o cupom tá aparecendo na tela pra vocês. Beleza? Gente, por falar, olha que legal. Muito obrigado, parceiro. Olha, legal esse cupom, as regras. Fiquem atentos aí aos links. Pessoal, por falar em Shoptime, né? Da B2W, Shoptime, Submarino e Americanas, nós temos essa oferta do Submarino. Olha só, Smart Lâmpada. Sim, as lâmpadas ficaram inteligentes. Já há muito tempo, elas são Wi-Fi, quem diria? Eu vivi pra ver lâmpada Wi-Fi, velho. Eu vivi pra ver a denominação Wi-Fi chegar a lâmpadas. Eu queria uma Wi-Fi agora. Lâmpada Wi-Fi. Cara, essa lâmpada, ela é muito maluca. Porque você controla a intensidade dela... Não, essa tem câmera. No celular, né? Essa tem câmera? Essa tem câmera. Tem câmera. Nossa, não pode ser verdade. Tudo é um item de espião. Cara, ela, olha só aqui, gente. A gente tá mostrando pra vocês... Uma lâmpada com microfone embutido. Vocês não estão vendo errado. E ela tem alto-falante embutido. Ela aí, fala com você. Isso aí é o futuro da interfonagem. Cara, isso aqui é o futuro assustador. Será que é? Não, não é assustador, brincadeira. Mas, gente, ela... Não, pelo amor de Deus, você tá na tela aí, né? Suporta micro SD de até 128 GB. É pra tocar música. Pô, onde que numa realidade... distópica qualquer, você imaginaria que uma lâmpada teria suporte a micro SD, alto-falante, Wi-Fi, câmera... Eu sei que tem isso porque eu assisti... Que isso, velho? É, Pequenos Espiões. Nossa, Pequenos Espiões. E o Sharkboy e Lava Girl também tinha dessa aí. Olha a imagem assustadora que eles põem, ó. Isso aí que você tem, ó. Isso aí é bom demais, certeza. Você viu a imagem, ó? Olha. Ele ilumina é isso também, aí, né? Ó. Ele ilumina por acaso, ilumina. Né? Exatamente.
Bem lembrado que pela Augusta, por acaso, gente, por acaso. É uma lâmpada também. Só por um acaso, ela ilumina também. Mas assim, brincadeiras à parte. Eu tô achando esse negócio meio louco, hein? É doideira. Mas se você tem animal em casa, você consegue escutar se ele tá bem, alguma coisa assim? Será que dá pra ir pra esses lados? Ou... Eu acho que não é, é mais pra deixar na porta de casa mesmo e conseguir ver ali de fora como é que tá o negócio. Porque ela não tem um... Ela, apesar de ser 360 graus, ela não é muito direcional, né? É. Eu acho que isso aqui é pra você ter e se divertir, assim, né? Olha isso aqui, você... ó. Sabe, é uma galera, sabe? Lá na sua casa, olha a minha lâmpada. A ideia de diversão do Mikali é a melhor, cara. Olha a minha lâmpada, o que ela faz? Ela tem entrada pra cartão micro SD. Pra quê, né? A minha lâmpada, alguma coisa, né? A minha lâmpada no máximo vai iluminar quando ela não queima, né? Quando ela não queima, né? Mas tá aí, gente. R$67. Sabe, amiga, eu troquei os plafons lá de casa. Trocou? É, e eu sou pequeno, né? É nada. Eu sou pequeno. E daí eu subi no... Quem montou a minha casa foi meu pai, né? Ele me ajudou a montar a parte de iluminação. Meu pai era um cara alto e tal. E daí ele colocou pra dentro do forro, muito pra cima, as partes de tomada, assim, de fio. Eu fui trocar os plafons e eu sou pequeno e eu não alcanço, cara, nem com a escadinha. Daí eu fiquei 2 dias com o plafon caído, assim, porque eu não alcançava. Tipo, comprar uma escada nova pra instalar de volta a luz. Cara, assim, isso é história de vida adulta, né? Uhum. Isso é uma história de vida adulta, assim. Isso que te aguarda, Leonardo. É isso que aguarda todos nós, viu? Porque, ó, por falar em vida adulta, jogo com 5 peças. 5 peças. Isso é um jogo de toalhas, tá? Que vocês estão vendo agora na tela. É um jogo de toalhas. E, ó, bonitas as toalhas. Eu gosto dessa cor. Eu gosto dessa cor. Eu gosto. Achei bonito também. São 5 peças? Muito bonito. Sim. Não, essas toalhas... Gente, dá pra gente ficar... Momento adulto agora, gente, hein? Olha isso daqui. Olha como ela... Assim, vou falar uma coisa pra vocês, assim. Eu gosto de toalha. Eu adoro toalha. É um item que eu gosto de pesquisar a respeito. Eu sei que é estranho. Não, não é estranho. É estranho gostar de toalha? Não. O cara tem hype por toalha. Não, assim... tem coisas que eu não hype tanto, mas toalha... Você gosta da toalhinha, né? Eu gosto, eu gosto. Ô, 5 toalhas, gente. Olha. Por R$66... E toalha tem que ser grossa. R$66. Não, né? Que tem que ser grossa, aquela que seca. A gente ofende depois você limpa ela. Aquela que seca é boa, aquela que seca. Aquela que seca e que seca logo depois. Sim, quando sim. Você seca. Essa é a melhor. Porque tem umas que ficam molhadas e você vai pegar no dia seguinte, tá aquele restinho de molhado. Aquele cheirinho de não, a toalha molhado. Que seca é a melhor toalha que você pode querer comprar. Assim. Mas não são todas que secam? Não, nem todas. Tem toalha que não seca. Entendi. Não deve ser, né? Senão... Tem toalha que não seca. Seria tudo o mesmo preço. Quando eu fiz natação, a última toalha que era bem ruim, paguei R$7, okay. Não. Vamos pra próxima. R$7? Oh, gente. Próxima oferta! Essa daqui passou, não passou por tem, nós. Tem, hora do disclaimer. Cadeira gamer. A galera falando, Switch. Gente, Switch. Eu vou falar uma coisa pra vocês, pessoal. Switch, nós queremos muito encontrar o Switch, tanto quanto vocês, mas o Switch, ele tá... No momento, muito... Não tá num preço legal. Não. Não tá interessante. O dólar tá alto. Ele não tem distribuição oficial. Não opera oficialmente no Brasil na distribuição como PlayStation 4 e Xbox, que operam e são fabricados, ou pelo menos tem peças trazidas para cá e distribuídos em caráter oficial no mercado azul. O Switch depende de importação e o dólar tá altíssimo. O maior dólar já registrado na história desse país. Então... Não tá valendo a pena pegar o Switch, a gente tá pesquisando. A gente chegou a trazer aqui na Black Friday ou na pré-Black Friday o Switch Lite, que é a versão que não tem dock pra você jogar na TV. E ainda assim, deu um preço ok só, né? E era um preço ok, assim, passou de ano raspando ali, sabe? Passou pelo conselho, né? Passou pelo conselho. Desde o início da Black Friday, o Nintendo Switch só aumenta de preço, gente. Não diminuiu nenhuma vez. Não só não diminuiu, como aumentou, né? Agora tá R$2.109. R$2.109 pelo Switch. Nossa. Então, assim, se não tá legal, gente, a oferta do Switch, a gente... É aquilo que a gente falou, a gente não vai trazer porque não vai valer a pena pra vocês. Felizmente tinha uma aposta aqui que o Mikali fez comigo, que se o Switch não baixasse o preço, ele vendeu dele pra mim pro Milão. Milão? É. Olha, agora eu tô com o Astral Chainzinho lá, Zeldinha, Link's Awakeningzinho. Novo Pokémon. Eu tô com tanta pendência no meu Switch, gente. Tem uma filmagem disso aí, Mikali. Tá delícia isso, mas ó... Galera, tá me pedindo... Vamos torcer por dias melhores pra que Anderson Maximiliano, eu já vi seu comentário aqui agora, Xbox One X, a gente vai atrás também. Vamos atrás. Games Xbox também tá... One X. Muito bem pedido. Xbox One X. Olha, gente, a gente tem uma cadeira gamer que, se eu não me engano, já passou por aqui, mas acho que agora tá num preço um pouquinho melhor, né, Léo? 329?
Tá, baixou um pouquinho, né? Tava, baixou um pouquinho. Baixou 10 pila? Que acho 10? Que tava 3, 4, 9. Acho que 20 pila 20 baixou. 20 conto, né? Já é bom, né? É boa. Pô. Essa cadeira é legal. Ela já passou, se eu não me engano, em algum outro dia por aqui. As pessoas... É que eles pedem muito nos comentários. O Dente sempre manda ela porque ela é boa. Cadeira gamer. E assim, gente, sabia que cadeira gamer é uma coisa que eu nunca dei bola. Até que dia que eu sentei em uma e falei, olha... Até que foi bacana, hein? Mas essa é a magia da cadeira gamer. A gente não exatamente bota muita fé que ela vai realmente trazer tudo isso de conforto. E ela traz. Mas ela vamos traz. Ao que interessa. Ela tem RGB? Essa daqui não tem. Tem o B só, né? Ela tem o anti-suor aqui atrás, ó. Ah. Esses dois buraquete aqui, ó. Boa. São buracos antitranspirantes. Sério? É verdade, é verdade. Quando a gente joga, a gente transpira. E esses buracos, eles absorvem melhor. Eu pensei que era pra colocar a mão, assim, alguma coisa. Fazer cosquinha, assim, não sei. Fazer não é cosquinha. Pra isso, não? Tem mochila, né? Que passa vento, né? Tem mochila que você compra pra pedalar que também tem antitranspirante. Que vem com... É muito útil. Eu acho útil de verdade. Eu transpiro muito jogando, gente. Não sei vocês. Eu transpiro pra caramba. Meu controle fica encharcado lá. Por isso que eu uso toalhas. E não uso desodorante, né? Porque... Desodorante no controle. Sabe, cara, a galera pediu Nintendo Switch, tem o Master System. Gente, se você não... Olha, não tem Switch, mas olha o que tem aí. Master System azul. Gente, o Master System voltou, né, uns anos pra cá, em várias reedições. R$157,00 e ele deve vir... Ele vem com dois controles. E vários joguinhos. E vários jogos na memória. Se eu não me engano, é aquele modelo que vem com 80, e pouco, né? 87, 80, o Master System vem com 89 jogos. Esse daqui, a gente vai descobrir pra vocês quanto vem. Mas assim, aqui. No mínimo 80 jogos. Vou ver aqui. Ó, vamos ver a informação exata. Vai falando... Olha esse modelo. 132 jogos. 132, muito bem. E é vendido pela Tectoy, tá? Ele é oficial. É muito, muito importante ressaltar. E tem frete grátis, que isso aí pra mim é a melhor coisa. Aí, ó. Tem jogo do Sonic? Tá aqui, ó, na imagem, ó. 132 jogos jogo do Sonic. Tem. Pra quem não sabe, eu sou um retro gamer. Eu não. Eu tenho um Play 4 que eu não jogo faz quase um ano. Mas eu sempre jogo meus joguinhos antigos lá, meus SNESinhos. Eu quase comprei ano passado o Atari Portátil. O Atari Portátil também tá. Mas pegando. Eu tenho um Atari de verdade, eu acabei não comprando. Mantém a nostalgia do colecionismo, né? Uhum. Porque assim, informação até que o Boros trouxe aqui, o Sonic do Mega Drive, ele saiu antes, vocês conhecem essa história? Ele saiu antes. O que nasceu primeiro? O ovo ou a galinha? O que nasceu primeiro? O Sonic do Master System ou o Sonic do Mega Drive? Mega Drive. Essa pergunta fica aí pra vocês responderem, hein? Né? Porte de Game Gear... Não, o Sonic do Game Gear é animal. Tem meu Game Gear até hoje, Salso. Ele tem luz interna, um dos primeiros portáteis, a luz interna. Sim. Vamos fazer. Gente! Nós temos aqui iPhone chegando. Ixi, iPhone. iPhone chegando. Tá chegando aí pra vocês. Pera aí. iPhone. Olha, 128 GB. Atenção na tela agora. Tá iPhone na 8. Tela. 128 GB por R$ 2.551. R$ 2.041 com cashback. Lembrando que tem um cashback bom aí, né, Léo? É. Com esse, só com cashback que vale a pena. Se não tivesse, não valeria. Essa oferta mas... é da Promobit, nossa parceira também, hein? Promobit, nosso parceiro. Exatamente. Boa. Né? Então, assim... Nós temos um valor muito, posso muito mandar um legal. Abraço pro amigo meu lá do Promobit? Com certeza. Adam, um abraço. Ah, é verdade, né? Querido Adam. Olha que legal, saudades, hein? Olha aí, hein? Ó. O Vini. Grande Vini Adam. Vini também. E é o seguinte, por 2.550, eu diria que é uma boa oferta, né, Léo? Sim, pô. Uma oferta boa. 2.550 não é bom, mas com cashback fica bacana. Só com cashback. Legal, legal. Gostei. Ainda mais porque é 128 GB, gente. 2K. Fica, né? 128 GB, ó, até por experiência própria, eu tenho um iPhone 7 Plus de 128, tô usando há 3 anos, nunca encheu. Nunca encheu, total. Tira foto de tudo? Tudo, sim. Comida, verdade. Principalmente. Uso o modo retrato. Comida é... Comida? Nossa, comida aí, games, games. Cara, a minha Digníssima lutou delas, viu? É. Ela tem o 7 Plus também, ela lutou com foto de comida. Bom gosto, então. Bom gosto. Eu diria que foi uma causa nobre. Comida que ela mesma faz, inclusive. Faz, sim. Gente, olha só o que a gente tem aqui. Ah, meu Deus. Vocês trouxeram uma coisa muito legal aqui. Alguém assume quem vai lá comprar esse negócio? Gente, pra dar uma descontraída nessa Cyber Monday. Não, isso aí é oferta de verdade, oferta boa, oferta que vale a pena. Vale a pena mesmo. Olha só o que tá aparecendo aqui na tela. A biografia não oficial do K-pop, mas pôster. Muito legal. Olha só isso daqui.
Cara, sabia que na Coreia... É a biografia oficial do BTS. Na Coreia o K-pop é chamado só de pop? Mesmo, o K é porque Korea. É. Korea. E eles fazem academias de treinamento pra K-pop. Os caras, eles desde 10, 11 anos, eles são treinados pra dançar, cantar e atuar, porque eles têm que ser completos. Eles têm que ser a Fernanda Montenegro da Coreia. Oh, olha! Um patrimônio, Fernanda Montenegro. Caramba, que boa referência, hein? Mas olha só, R$25, eu acho que é barato por um produto, eu digo, pagar num livro esse valor. A galera que é fã, e vem com pôster junto, cara. Cara, é pra fã, poster, cara. É coisa pra de fã. Fãs, não tem... E ó, eu acho que fã de K-pop tem que ser respeitado, porque a gente gosta de coisa também que... Eu pago 300 pau na camisa do Palmeiras e não reclamo. É, eu sou... É. Eu gosto de futebol americano, cara. Você gasta quanto de jogo por mês, Mikali? Fala a verdade, vai. Vai, vamos. Cara, vamos, ó, eu compro em média dois jogos por mês. Dois jogos por dá mês. Dá em média uns 300 a 400. Aí, ó. Falar que quando eu era adolescente eu gastava R$40 por semana, dá, basicamente. Dá. Então assim, você tá aproveitando a Black Friday agora pra comprar mais jogo, né? Tô. Tá sendo legal. Principalmente nos sistemas digitais lá, no Xbox Live. A gente traz todas as informações aqui para as pessoas. Então, tinha uma promoção. PC no Xbox Live, tá legal. Tinha dois jogos que a gente conseguiu legais. Tinha o Anthem e o God of War. God of War a gente conseguiu por R$50. E Death Stranding tá um pouco mais barato, 180 também. Ah, Death Stranding a gente gosta de 180? Uhum. Se tiver Death Stranding, vamos trazer aqui COD de novo? Também, né? O COD a gente trouxe o Black Ops 4 por R$34. A gente apresentou na live anterior. Vou tá aí no nosso feed. Vou resgatar esses links para vocês. Vale a pena. Gente. A galera tá falando que K-pop é legal. E quando eu era adolescente, eu era fã de Evanescence. E eu tinha 7 posters da Emily no meu quarto. Entendi. Quando eu era fã de... Quando eu era adolescente, eu era fã de adolescente. Não. Ninguém é fã de adolescente. Ninguém é fã de adolescente. Só os adolescentes. Oh, o Elton apertou um negócio legal aqui. O Elton pediu coleção do Guia do Mochileiro das Galáxias. Opa. Ótima sugestão. Vamos Wellington, buscar. Você já leu? A resposta é 42. Vamos buscar. Meu outro carro também é um Porsche. Na função já. Porra. Gente, temos agora na tela um carregador portátil de 10.000 mAh. 10.000. 10.000 mAh significa... Miliampere. Significa mais do que 9.000 mAh. Que significa que ele pode carregar menos muita coisa antes de ele descarregar. Basicamente é uma tomada portátil isso aqui, né? É mais uma bateria portátil. É uma bateria portátil. A tomada não tem nada, tem que ter a tomada e outras coisas. Olha, R$78 tá legal. Uhum. Mas eu tenho a impressão de que eu já vi por menos, ou a impressão? Dessa marca, não. Não. Tem o que você diz dessa marca aí, Nazeira? Extrax, elas têm várias coisas legais, eu não conheço muito o powerbank deles, mas já vi outras coisas que são legais. Acho que o Léo já falou sobre eles em algum momento também, né, Léo? Sobre Extrax. É uma marca que a gente tem visto bastante, principalmente na Amazon, talvez eles tenham alguma parceria assim. Mas entrou como um dos mais vendidos em alguns acessórios recentemente. Então, assim, a marca, se a Amazon confia, eu também confio. Ah, sim. E tem aqui os indicadores LED, né, ó, pra indicar a duração da bateria, o quanto ela tá carregando seus dispositivos e quanto ela tem ainda de autonomia. Então tá aí, R$78. Detalhe, se você pedir mais de R$149, é muito fácil fazer isso, o frete é na faixa. Ó, mais um pedido da galera. E tem a Amazon Prime também que dá frete grátis. Será que a gente não consegue um link para um mês grátis? Vamos Acho tentar. Que consegue, né? Vamos tentar. Mais um pedido aqui agora do Facebook, que o Josué pediu aqui. Babá eletrônica, alguma? Babá eletrônica? Curioso, hein? Acho que a gente... Babá eletrônica, hein? Nunca tive. A gente mostrou câmera. Aqui, câmera daquelas que você instala em casa e acessa pelo... Baixa o aplicativo, controla pelo celular. Mostramos até lâmpada agora há pouco aqui, que você também controla pelo celular, tem um Wi-Fi alto-falante. Uhum. Mas babá eletrônica... Ainda não passou nenhuma. A gente vai buscar. É. Babá eletrônica, eu tenho uns amigos que têm filho pequeno e babá eletrônica, é atenção, pessoal, eu tô avisando aqui, ó. O link direto de comunicação com o pessoal do que faz a busca. Babá eletrônica. Pra quem não sabe, né, Renanzeira, tem aqui pelo menos... Babá tá eletrônica. Tem seis pessoas aqui na... Babá eletrônica. Agora, mas tem mais 120 pessoas lá fora, né? Tem, bastante gente. Caraca, ou gente. Quatro pessoas, depende gente, do ponto de vista. Exatamente. A Black Friday / Cyber Monday, ela mobiliza todo mundo aqui para que a gente consiga trazer para vocês as coisas mais legais. E olha só essa TV Philco de 55 polegadas. É Philco. R$2.250. Pelo tamanho, eu diria que é uma oferta interessante. Nós já vimos aqui, sendo sempre honestos e sinceros como somos, algumas ofertas muito imbatíveis, inclusive na live anterior a gente mostrou aqui um televisor. E ela vai voltar daqui a pouco. Vai voltar daqui a pouco. Eu vou deixar esse teaser no ar, não vou revelar. Se você perdeu, procure no feed, centralize-se no nosso hub ou
fica aí na live, porque você vai ver a TV que parou todo mundo, de verdade, parou todo mundo aqui da redação, com uma oferta incrível. Mas essa oferta tá legal para esquentar seus corações. 55 polegadas, 2.250. Tá legal, né, Renanzeira? Tá legal. Fico com uma marca de entrada aí que pode ser interessante. Vou até pedir mais uma coisa aqui. Outra coisa que pediram pra mim foi notebook com Core i7 ou i5, com placa de vídeo, que o Carlos Daniel, o famoso Charles Daniel, pediu pra nós aqui. Grande e Charles Daniel. E o cara é esperto, que ele quer com Intel. Intel é bom, Carlos Intel Daniel é massa, hein? Intel é top. Esse notebook que a gente apresentou aqui na live, tem algum com i7 e esse aqui tem i5. Esse aqui tem 5, inclusive o link dele tá na descrição da live, que é o Lenovo IdeaPad S145. O Dell que a gente usou na quinta-feira passada, ele tem i7 e tem mais algum com i7, que acho que é o Asus que a gente usou também na sexta-feira. E todos são muito bons e a gente vai trazer links pra vocês também daqui a pouquinho. Olha, só você passou pra mim a informação, Carlos Daniel é nome de personagem da novela Usurpadora. Usurpadora. Mas Daniel é o... É o galanzão principal é lá? É o que foi enganado pela Paola. O que tem aquele rosto quadradão de Buzz Lightyear, uhum, assim, ó. Olá! Que era fã de Paulina, que era louco por Paulina e fogo com Paola. Sabia? Uma informação pra vocês. A Gabriela Spanik, a atriz que fez Usurpadora, a Paola e Paulina. Sim. Ela tem uma irmã gêmea também. De verdade? Aham, ela é venezuelana. E ela já fez irmãs gêmeas em 5 novelas diferentes. Olha, eu diria que isso se chama criatividade. Isso, não, ela é especializada nisso. Não, mas legal, legal. Especializada, não, é legal, diferente a gente ver isso, porque a novela Usurpadora foi um clássico da televisão brasileira, vai. Mas, gente, vocês querem Xiaomi Mi 9? Eu quero. Opa, tá na tela então, hein? 64 GB por 2 pila. Mas já custou menos. R$1.931. Assim, ele em alguns... Estava por R$2.167. Só que daí, semana passada, chegou um preço bom de R$1.931. Então hoje ele tá mais R$100 mais caro do que semana passada. Só que assim, a tendência aqui é a partir de hoje, realmente. Então hoje é a última chance. É. Eu vejo que amanhã já deve voltar ao patamar dos 1.100 e poucos, 1.167. É a minha previsão. E às vezes eu tô certo. Então. E o Mi 9... Vale, ah, né? Ele é muito bom, gente. Assim, custo-benefício. Nada certo sempre. Mais uma coisa aqui, gente. O Arthur falou pra mim uma coisa no comentário aqui no YouTube, que é verdade absoluta. Ele falou, i5 e i7 sem geração não fala nada. É verdade. Esse IdeaPad tem 8ª geração, a gente tem outro com 9ª geração também. Então, galera, procurem sempre 8ª, 9ª ou 10ª geração, tá? Exatamente. A 10ª nem sei se já tá disponível em algum lugar do Brasil, mas já tá... A 10ª? Ele já foi lançado, mas ainda não mas chegou no Brasil, aqui, né? Aqui no Brasil eu não vi até agora, então, cara. 8ª e 9ª... Cara, a 8ª já é muito bom, a 9ª é... Pô. Gente, mas assim, eu vejo o processador Intel de 4ª geração que ainda aguenta 1060. A GTX 1060. Bruno então, assim... Moraes, eu estou de olho em você, Bruno Moraes. Anderson Maximiano. Estamos de olho. Gente, um olha abraço. Só. Trazemos diversidade. Agora a gente tem streaming. Amazon Prime, né? Amazon.com.br, que também é um dos parceiros aqui. Temos aqui... Amazon Prime com 30 dias para você testar. 30 dias grátis. Caso você não tenha usado, gente, é um ecossistema da Amazon aqui, né? Então, vocês têm frete grátis em produtos elegíveis com o selo Amazon Prime, vendidos e entregues. O serviço de streaming da Amazon Prime, que tá bem legal, tá cheio de série exclusiva lá, legal. Top pra caramba. Zero. A Rampcam, eu não vi ainda, mas é uma pendência. Muito bom. Tem a pergunta, Gurumen. É isso mesmo? Se eu assinar o Amazon Prime pra ter frete grátis, eu ainda tenho o Amazon Prime Video? Sim. Sim. Você tá dentro do ecossistema todo da Amazon. R$10 por mês? 10 conto. É. Não pode ser. Agora, a partir de agora, você assina. Pega esse link que a gente vai mandar aí nos comentários. Você não faz nem assina, a mensalidade, faz a anuidade. Quem? Então, desculpa. Chegou uma informação importante aqui. Quem perguntou sobre o cupom TECH10 da Americanas? Era todos nós. Todos nós. Espiritualmente foi. Se ele valia pra alguma coisa. É, ainda vale, tá valendo ainda o cupom TECH10 da Americanas.com. E as regras do cupom são as seguintes. Eu vou ter que falar aqui porque é bastante coisa pra falar. Então vamos lá. Regras. Cupom de 10% de desconto para todo o site, válido até 2/12, hoje, às 23h59, para itens vendidos por Americanas.com e lojas parceiras. O cupom de desconto não é válido para o departamento de eletrodomésticos, para produtos Samsung, notebooks Dell, consoles PS4 e Xbox One e monitores gamer. E para itens da lista de exceção, né? Que é a lista que eu vou colocar aqui nos comentários. Mas é isso aí, TECH10. Bom, tem algumas restrições aqui, né? Não tem como, todo cupom tem, mas a grande maioria da loja tá...
Exato. Dá pra usar o cupom. Dá pra aproveitar bem, gente. Tech 10. E é o seguinte, enquanto vocês vão visualizando os produtos aí do Tech 10, até aproveitando e complementando aqui o que o Renan trouxe, também o Raman, a Amazon Prime, além desses benefícios, ela traz acesso a centenas de e-books e revistas e as músicas. Eles têm um serviço de música. O Kindle também tá nessa aí? O Kindle sem limites? Não. Então, o Kindle sem limites não tá, né? Não. Mas... Kindle Unlimited, a gente tem link também pra um mês grátis. A gente pode mandar. Vamos. Mas ele custa R$19,90. Ele é mais caro porque você tem acesso, Renan, a um milhão. Mais de um milhão de livros. Mas então, se você quiser ler até você morrer, isso. Você consegue. Tá bom. Gente, temos aqui dois pedidos que vieram de vocês e os dois vão ser atendidos. Os dois. Temos o guia definitivo do Mochileiro das Galáxias na tela agora. A trilogia de 5 livros, né? Exatamente. Nós temos... Ó, Douglas Ele Adams. Mesmo falando que é a trilogia de 5 livros. É trilogia de 5 livros. Eu acho legal que eles tiram sarro com essa ideia, né? Porque tudo é trilogia, né? Tudo é 3. Por que tem? Porque é sempre ato 1, ato 2 e ato 3. Começo, meio e fim. Gente... Star Wars é uma trilogia de trilogias. É. A gente já tem uma octalogia, né? Nem... Agora é uma enealogia. Enealogia, né? Inception, né? Ou seria Triception? Enealogia, ou seja, 3 trilogias. Uhum. Muito bem colocado. Sem falar que vem depois, né? Exatamente. R$39,00. O que vocês acham, gente? Você já li os livros, Mika? Eu não li. Eu li todos quando era adolescente. E vale a pena? Eu só li o quinto, na verdade. Li os 4 primeiros. E eu ria feito um babaca no ônibus, cara. O Douglas Adams ele tem um talento pra escrever que poucas pessoas do mundo têm. Ele é criativo, né? É criativo demais. E assim, olha só, gente. E sério, se você viu o filme e não gostou, não se preocupe, o filme é ruim mesmo. É verdade, o filme é ruim. Tem a Zoe Deschanel, tem o Arthur Dent e tal, mas não é um filme legal. Ele é ruim. É, assim, o Guia do Mochileiro das Galáxias é uma obra cheia de sacadas, né? Uhum. Às vezes é difícil traduzir essas sacadas com o mesmo impacto de um livro para um filme. Realmente tem que ser muito... Uhum. Tem que ter um toque diferente ali, né? Mas olha só, segundo a Amazon, e a gente confia, obviamente, o desconto dele aqui está sendo de R$29,00, gente. Então tá num preço bem legal. Geralmente ele custa R$69,00 e está saindo por R$39,00. Tá aí o Guia Definitivo do Mochileiro das Galáxias para quem havia pedido, porque nós temos também... Esse outro pedido que está chegando aqui agora, Babá Eletrônica. Babá Eletrônica. Opa, chegou a Babá Eletrônica, vida adulta, né? Babá Eletrônica. Olha aí, ó. Não, Babá aí, Eletrônica ó. Motorola. Essa aí é que meus amigos usam. Gente, 600 pilas para a Babá Eletrônica? Vale, porque... Eu não sei se é pouquinho. Não tenho filhos. A gente tem algum especialista de Babá Eletrônica aqui? Vou falar que essa aqui que meus amigos usam. E ela é muito boa, pessoal cara. Da empresa que estiver assistindo agora... Quem tiver Babá Eletrônica em casa, vem aqui no estúdio, vem aqui, ou manda no Slack aqui, que a gente vai... Boa. Tá valendo a pena esse preço? Assim, gente, vou falar pra vocês. Se tiver um especialista aí nosso assistindo, manda aqui pra gente. Eu não sei quanto a vocês, mas o meu filho, eu gostaria de cuidar bem dele, não ia investir pouco dinheiro não, hein? Não, com certeza sim, realmente eu mas não tenho... Eu também não sei se o preço é bom. Eu não tenho parâmetro. Vou até jogar essa pergunta pra vocês... que estão assistindo a gente, vocês espectadores, leitores, vamos deixar essa pergunta com vocês. Comentem aí, coloquem nos comentários. Babá Eletrônica, por R$603, Motorola, então pressupõe-se uma marca boa, uma marca conhecida. Eu realmente não sei colocar o parâmetro aqui do quanto a Motorola tem em confiabilidade, em confiança. Para Babá Eletrônica, mas a marca é boa, então deixem nos comentários. Eu queria falar para vocês, essa aí, os amigos meus têm essa aí, esse modelo mesmo. Eu vou mandar o link. E ela é muito legal porque ela não depende de Wi-Fi da sua casa. Então, ela tem uma conexão entre a câmera e ela entre elas. Que é independente. Legal. Então, se você está na cozinha e já ouviu. Sai correndo. Meu Deus, meu filho está bem. Você olha na telinha e vê na hora mesmo. Ah, a internet caiu. Não, não faz mal. Só deixar os dois carregados com bateria aqui, tudo também. Informação muito legal, gente. Não precisa de internet para que a Babá Eletrônica aqui, né, o dispositivo de câmera e o dispositivo de visualização se comuniquem. Isso é muito importante para você que tem filhos e está em busca dessa opção, que fez essa pergunta, muito obrigado. Contem para a gente o que vocês acharam desse valor da Babá Eletrônica. Beleza? Porque agora nós temos mais TV chegando. É aquela. É aquela. A pedida, né? Gente, ela tá aqui ainda? Valendo? Valendo mesmo? Não esgotou? Vamos ver. Se não esgotou... Tá. Tem chance, né? Nossa, tá ali, ó. Se não esgotou, para tudo. Para tudo que você está fazendo. E compra essa TV. Meu Deus, Micali, você não compra viu isso aqui, Micali? Sério. Tem opção... Nossa, olha aquela opção ali nova. Eu tô vendo o Renanzeira hypar aqui. É uma delícia. Tem cupom Tech10 e cashback. Tá valendo.
Essa TV, olha aí na tela. Tech 10, Tech 10. Rapaz. 49 polegadas LG, 49 polegadas UM7300, uma linha recente, uma linha boa, vem com o sistema Think, que é o sistema de inteligência artificial da LG, com o melhor sistema operacional de uma Smart TV. Tá barato. Você não sabe? WebOS. Eu acabei de ver, cara. Um cupom ficaria 1.538. E tem mais o cashback? É isso mesmo, né? 20% de cashback dá 341. 20% com AMI, né? Com cashback, sim. É 341, que é o total. Fica muito interessante, né? Se você tiver a oportunidade de buscar na loja, pode pegar hoje ainda. Nossa, é mesmo. Dá pra comprar na internet e pegar na loja com esse preço maravilhoso. Caraca, né? Até eu, que já tenho TV. Eu também. Nem preciso. 4K. Eu nem preciso, mas assim, gente. E processamento, eu tenho. A gente conversou aqui mais cedo e a gente abre o jogo aqui, pessoal. Somos sinceros todos. Eu tenho Samsung, mas LG é uma baita marca. Processamento de imagem da LG tá pau a pau com Samsung. E sistema operacional da LG, que é o WebOS, contra o Tizen, que é o da Samsung, na boa, o WebOS é superior. Essa é uma opinião, acredito, unânime. Ele é o melhor que tem hoje, sim, no mercado. Eu gosto muito do WebOS, ainda mais se você usar com o Magic Mouse. Você consegue usar o infravermelho para simular um mouse na TV. Eu acho isso incrível, gente. Essa sacada da LG foi incrível, muito bom. Não, gente, aproveitem, porque essa oferta... Eu só não vou buscar ela agora, porque eu tô aqui na live. Até me surpreende que ela ainda esteja aqui disponível. Então, corram, porque, sinceramente, a gente tá falando para vocês com todo o nosso coração e sinceridade. Comprem, porque vale a pena. Entrem no 4K porque tá barateza. Beleza? E falando em barateza, a gente tem aqui agora para dar uma diversificada, porque a gente é a favor da diversidade de produtos, tênis New Balance masculino, novo balance. Cinza, o novo balanço. Ó, tem cashback da Let Shop, só que legal aqui, ó. Nosso grande parceiro da Let Shop. 4,5%. Tá vendo? Ó, 4,5%, né? Então, gente, R$179, dinheiro na conta. Ou seja, vamos aqui fazer um rápido exercício. Você vai pegar 4,5% em cima de R$180. Quanto que dá isso? Dinheiro na sua conta. Ah, mas qual que é a pegadinha? Quanto que dá isso? Dinheiro na sua conta. Dinheiro na sua conta. Cara, né? Dá o valor. Qual que é a pegadinha aí? Não tem. Não, cara, tem pegadinha, cara, tá? Já usou New Balance, Mikael? New Balance eu já usei. Já usei. É tão confortável, né? É confortável, é bom pra correr. Pra quem... Eu nunca corri com New Balance. É, eu também não. Eu nunca corri. Na verdade, mas... Não, eu fazia mais academia no passado. Fazer aqui um jabá gratuito. Eu sempre corro com 361. 361? A marca chinesa é muito boa. Caraca, 361. Uhum. Legal. Não conheço. Nunca ouvi falar. É pra performance, né? E olha... Ah, você é um cara de performance, né? Eu sou, né? Eu... Temos aqui um ciclista, gente. Eu sou corredor, na verdade. E ciclista também. É ciclista também. Eu parei de pedalar na estrada faz muito tempo. Mas tá ali, né? Eu pedalo só na pista. Mas tá no páreo. Gente, R$179 é uma marca boa, uma marca antiga, uma marca consagrada. Sinceramente, tênis, vamos pegar a média de tênis aí, do 300 pau, né? Esse é o tênis do Steve Jobs. 300 pau! É o tênis do Steve Jobs? Acho que é. É mesmo? Cara, olha só. Não sei opinar. Muita gente confunde esse N. Esse N não é de Nike, não, tá? É New Balance. Nem da NZN, parecido só. Exatamente. Não é da NZN, não é. É um tênis NZN. Então, assim, gente, enquanto o Renan vai buscar confirmar aqui a informação, tem mais oferta chegando. Tem. Tem? Smartphone? Tem. Cadê? Opa, não. Zenfone. Não. Chegou. Chegou. Não pode ser. Chegou. Zenfone. Cadê? Mostra. Chegou o Zenfone. Mostra. De verdade. Mostra. E tinha gente pedindo. Eita, tá na tela. Que precinho. Zenfone 5. 128 GB, que pressaço. É o Selfie, tá? Ver, é, o Zenfone 5 Pro. Selfie Pro. É o Pro, porque tem o Selfie. É, o Pro. Esse aqui é recomendado... Se bem, vamos começar pela memória, né? 128 GB. Peraí, tá bom o preço, hein? Tá bom o preço, tá, mas é 128 GB, mas se você tirar muita selfie, se você é uma pessoa do Instagram, uma pessoa do Facebook... Instagramável, se você tem um rosto bonito, mesmo que você não tenha um rosto bonito, na verdade... Ele melhora o rosto? Que ele tem... Ele tem melhor da face? Tem, exatamente, sim. Mas você não precisa disso, Renan, tá bom? S2. Aí, pare. Não, mas falando sério, assim, esse tá um preço de um celular de entrada. Tá um preço de um celular intermediário, ele é um celular intermediário, assim, não recomendo tanto pra pessoas que jogam.
O processador dele é da linha 600, que é uma linha intermediária, o mais premium da Qualcomm. Pra, né? Pra quem joga Tinder, tá? Pra quem joga Tinder, nossa, pra quem... Sim, esse porque é um jogo, a câmera, né, frontal é boa. Tinder, então você pode tirar aquelas selfies sem camiseta, assim, só pra você dar aquele uau! Uau! Quem, alguém aqui usa Tinder? Aqui não, você tem que fazer exatamente assim, viu? É, você tem que fazer o alce. Eu acho que aqui ninguém usa Tinder, mas tá quem usa Tinder, galera, pode... Faremos. Vai que dá boa. Ó, já pode até chamar o Tinder pra também tá bem legal. Black Friday na próxima, né? Tá valendo. Mas ó, inclusive, como cabe tudo aqui, ó. Aí ano que vem, cabe galera, Black Friday, aí podia ter um cupom do Tinder, né? Tinder Gold pra gente dar pra galera aí. Olha aí, tá vendo como cabe tudo? Gente, R$798, tá muito legal mesmo. Comprar, tá barato. Beleza, porque agora... O que mais que a gente tem chegando aqui? Conseguiu descobrir o tênis, Renanzeira? Era o New Balance, não é aquele modelo não, é o modelo mais antigo. Mas o Steve Jobs usa New Balance. Usava. Usava, né? New Balance. New Balance. Não era aquele modelo, mas era New Balance. É, bem estilão dele, né? Aquele New Balance bem sobriozão, né? Boêmio. Gente, nós temos aqui boêmio. Piranha! Aquele modelo boêmio. É, voraz. Gente, nós temos aqui, né? Meio domingão assim. Ó. Olha o Fire Stick aqui, ó. Fire Stick. Pra quem não sabe, esse é o Chromecast da Amazon. Olha, é o Chromecast da Amazon, exatamente. É o Amazon Cast. Tá na é tela aí pra vocês. Comprar! Por R$199. Tá, olha só, em estoque a partir de 5 de dezembro. Acabou. Quarta-feira, mas vai chegar depois de amanhã. Quinta-feira. Cara, esse aí. O quê? Pra quem não sabe, a Amazon. Amazon e Google já, né? Mas tava com estoque assim que eu mandei o link pra você, cara. Mas como eles são honestos, em estoque a partir do dia 5 de dezembro. Tá vindo. Mas olha só. Tá chegando. Pra quem não sabe, o Amazon e a Google tem uma certa parceria? Disputa. Uhum. É o contrário de parceria. É porque tem os dois ali, né? Tem é o uma YouTube. Desparceria. É que a Amazon e a Google tem uma disputa no mercado de dongles, que são esses aparelhinhos. E também na parte de vários outros de segmentos, né? Sim. E como a Google não quer que a Amazon cresça por causa do Chromecast, eles acabaram tirando o suporte do Amazon Prime do Chromecast, então agora você não consegue mais assistir suas. Mas não voltou? Séries. Não tinha voltado? A última tinha voltado e saiu de volta, né? Tinha voltado. Gente, depois as duas ficam novo. Brigando. Fica isso uma não coisa faz vai bem e pra né? Nenhuma das duas, na verdade. E pro usuário, então? Eu o acho... usuário piora e o que eu ouço dizer. Eu acho que a Amazon Google tinha triste. Que botar a camisa da amizade. Ficar. Botar a camisa da amizade. Dar o dedinho, né? O que eu ouço dizer é o seguinte. Você que veio falar da Mabá Eletrônica? Opa, temos aqui alguém pra falar da Mabá Eletrônica. Aqui a nossa facilitadora. Quem veio falar da Mabá Eletrônica? Não, não vai falar de Mabá Eletrônica? Ela vai falar da Mabá Eletrônica. Então, por gentileza, seja bem-vinda. Fomos enganados, gente. Tô brincando, legal. Um beijo pra você. Ó, gente, é o seguinte. Nós temos aqui, como o Renan falou, é que eu acabei falando parceria, por quê? Tem o YouTube, que é um produto do Google. Da Google. Uhum. Só que, o que me dizem é que o YouTube fica ramelado usando o Fire Stick. Ramelado. Toda hora trava, cai, Netflix trava, também cai. Acontece isso. Netflix, e no Netflix no... Não é nem só Google, né? Netflix também tem um probleminha com a Amazon, justamente por causa do Amazon Prime Video. São então, Netflix, as pessoas perguntam pra mim, Léo, funciona no Fire Stick? Eu falo, às vezes. Ó, voltando aqui. Acho que me enganei mesmo, que várias pessoas falaram que tá rolando o Chromecast com a Amazon. Mas o meu não rola em casa. Então, só funciona, que é, funciona. As duas já voltaram, já fizeram um dedinho assim. O Renanzeira. Mas a Netflix às vezes dá parece problema. Que o meu Chromecast volta, é vem, muito velho volta, pra vem. Eu tenho o Chromecast lá em casa e o meu voltou a funcionar também, a Fire TV, o Amazon Prime. Quando eu comprei a primeira vez, ainda não tinha. Eu lembro que não dava pra assistir a Amazon Prime vídeo no Chromecast. Agora tá dando, já faz um tempinho aí, tá ok. Então, em nome de mim mesmo, peço desculpas pro Brasil inteiro por ter trazido uma informação inequívoca. E ela é boa uma opção por quem assinou o Amazon Prime, né? Olha, mas assim... Eu tô errando o tempo inteiro, gente. Mas assim... É muito letrado. Fiquei desconcertado aqui. Mas assim, é interessante trazer isso à tona, porque realmente a gente tem aqui um dispositivo de pendrive que oferece uma sorte de serviços. E alguns desses serviços se conflitam, porque são de empresas diferentes. O Netflix não é nem de Google e nem de Amazon. Também não quer saber muito delas, não. Né? A Amazon menos ainda e Google menos ainda. O YouTube tá aqui, que é um produto do Google. Mas o YouTube vive ramelado, para não dizer outra palavra, ele vive com o número 2 aqui no Amazon, no Fire Stick. Toda hora cai, eu não usei, mas pessoas que usam falam que cai bastante. Então, elas ficam meio que dando um boicotezinho na outra, né? Vira e mexe. Então tá aí, R$199, é um valor barato e tá com frete grátis. Gratuito. Então, você que quer o ecossistema da Amazon, além desses outros serviços... E eu queria falar um depoimento. Eu comprei um Kindle de 10ª geração na sexta-feira, chegou ontem, tá? Ô, louco! Chegou ontem, em plena Black Friday. Não? Pra Amazon. A Amazon mandou muito bem na entrega, gente. Chegou ontem, eu tô pasmo até agora. Tá pasmo? Sim, pasmo.
Ah, eu também queria... Ah, mas... Não, não, falar, não, por favor. De graça. Mais pedidos aqui. Coifa de 90 centímetros, com preço bom. Xbox One por menos de 1.300. E a minha digníssima namorada entrou na live também aqui. Opa! Bru, beijinho. Seja muito bem-vinda. Seja muito bem-vinda. Muito prazer tê-la aqui conosco. Olha... E o Luca também tá aqui falando comigo. Não temos... Switch, mas temos... Não tem problema, esse acessório que é um volantezinho para você encaixar ali o Joy-Con e curtir o Mario Kart 8 Deluxe, cujo campeonato resultou num campeão, que é o cara que tá por trás do streaming aqui, o Salsa. E é o seguinte, gente. É o maior campeão de Mario Kart dos 100 metros quadrados aqui. do único campeonato de Mario Kart da NCN. Da NCN, o único que ó, teve foi o campeão. É verdade. Micali, olha, você ficou em segundo, Micali? Fiquei em segundão. Ficou em segundo. Ó, a dor de... Ele lembra até hoje por causa da dor de cotovelo, hein, cara? Você viu que eu falei? Fiquei em segundão. Eu tenho um couro do Micali nesse campeonato. Mas assim, gente... Esse preço rico. Tá bom, gente, desse controle? Olha, R$123, a gente tem que lembrar que é o seguinte, não é pejorativo que eu vou falar, mas basicamente um pedaço de plástico, não é pejorativo novamente, porque parece que um pedaço de plástico é qualquer coisa. Mas isso aqui nada mais é do que um acessório. Uma haste ali, né? É uma haste. É uma ponte para você encaixar o Joy-Con. Em vez de você jogar o jogo de volante com o Joy-Conzinho aqui, você encaixa ele numa peça, num hardware, num plasticão ali, e usa o volante como se fosse um volantezinho, né? Mas 123? Mas tem botão físico aqui atrás, né? Isso não ajuda? Então tem. Alguns, quando você espeta ali, coloca o Joy-Con, ele se conecta aos botões físicos atrás. Mas ele fica soltão, né? Fica soltão. Tipo, soltão, abertão, assim. É, como eu não tenho Nintendo, eu não faço ideia, né? É tipo air drums. Tipo, você fica baquetando no ar, sabe? O que quer dizer air drums? Air drums é quando você fica baquetando no ar, assim. Ah, tá. Mas que é maraca lá? Isso é air drums. Como é que é o seu air drums? Air drums. Pareceu uma maraca. Um abraço pro baterista do Elton John. Olha aí, nossa. Tá. Olha só. Claro que tá. Olha. Todo o planeta tá acompanhando a nossa live aqui. Gente, olha só. Quem tava Xbox, gente do Voxel, gamers, apareçam e peçam suas coisas. É, porque eu tô doido pra trazer coisa pra vocês. A gente tá doido pra trazer. A gente tem aqui Game Pass Ultimate. Tá aparecendo na tela agora. A gente mostrou algum dia anterior aqui. Você assina por 3 meses por R$1. Quantos jogos tem nessa Xbox? No Game Pass? Mais de 100. Mais de 100, eu diria que tá na casa dos 200. Caramba. Tá? Na casa dos 200, né? E lembrando que é um ciclo, é um catálogo rotativo. Então os jogos entram e saem. É um baita serviço, né? Assim, pra quem não sabe. Esses quatro jogos aí? Eu tô vendo o Halo ou eu tô vendo aqui Batman? Aqui nós temos Shadow of the Tomb Raider. Nós temos Master Chief aí, que é do Halo? Da série Halo, né? Essa é a Kate, a protagonista do Gears 5. Legal. Que também apareceu no Gears 4, ainda era coadjuvante lá no Gears 4, agora é protagonista no 5. Muito legal isso, e ela é muito legal. E nós temos o Batman, da série Arkham. Esse Batman aqui, ele é o Batman de Arkham City, Arkham Asylum, Arkham Knight. E temos... Ah, sim, muito bem lembrado aqui pelo Salsa. Olha só que interessante, a Microsoft Store, ela está contemplada na Let Shops. Olha aí. E já aparece automaticamente ali. Por isso que é importante ter a extensão do navegador, que a gente fala no começo. Ah, é porque você... Nem sempre você vai lembrar. Você vai falar, deixa eu bater para ver se a Let Shops tem... Você instala a extensão, já fica lá. Você instala a extensão, assim, de verdade, gente, sendo muito, muito honesto. A extensão, ela não só não interfere em nada a sua navegabilidade, como ajuda. Porque ela te notifica sobre coisas... Ela só vai aparecer na hora que ela tiver que aparecer. Exato. Então, Red Dead Redemption. Pra você ganhar dinheiro. É pra você ganhar dinheiro. Red Dead Redemption 2 por R$149,40, é bom isso? Manda! É legal. É legal porque é Red Dead Redemption 2. E tem cashback com a Letícia também, talvez. Ah, manda. Né? Manda. Eu quero ver o Red Dead na tela aqui, ó. Eu quero ver. Olha aqui, eu quero comprar isso daqui para a minha namorada. Porque ela tava... gostando da ideia de ter um robôzinho. Ah, mas não é. Eu achava que fosse um aspirador robô. Mas a gente teve aspirador robô, né? Teve, um preço bem bom. É sexta-feira. Esse aspirador, ele não é robô. Tá aí na tela pra vocês. Ele é da Philco Easy Clean. E olha só, ele é portátil. Ele parece um gilete, né? É um gilete aspirador, né? Não, é uma lâmina de barbear sem marca definida. Aliás, é verdade. Muito bem colocado, né? Gilete é uma... Que eles pegaram essa marca, isso é uma, né? Metonímia. É uma metonímia, cara. Representa um todo, representa um todo, exatamente. Né? Exatamente.
Ninguém sabe o que vocês estão falando. Metonímia é uma figura de linguagem, Leonardo, quando você cita uma, o todo por uma única parte. Por exemplo, a Gillette. Por exemplo, quando você fala a Sony revelou, ou o Xbox revelou. Não foi a Sony que revelou, foi um porta-voz da Sony que revelou. Ou a Microsoft revelou, ou a Nintendo revelou, né? Tanto faz. Eu trouxe um robô aqui, aspirador pra você, Mikari. Eu quero robô. Gente, R$185 tá um valor legal, né? Eu quero aspirador robô que aspire pelo de gato. R$175. Pelo de gato. Pelo de gato. O que mais nós temos? Olha só, agora chegou o robô, gente. Vamos aproveitar a vibe vida adulta aqui, vibe vida bom, adulta. Hein? Ai! A galera quer ser. É o preço bom isso aqui? Eu vi por mais barato, hein? Não viu, não. Esse modelo não? Aí, eu acho que não. Gente, não, esse modelo não, mas olha não. Só, tá na tela. Esse é o aspirador de pó portátil robô Ropo. Robô. Glass 2. Esse robô aqui. Leozeira, você manja desse Paranauê? Ou aspira? Não, eu tô seguindo pelas avaliações aqui no próprio parceiro da gente. As legal. As pessoas tão falando assim, bom, é um intermediário. Se você tá. É o primeiro robô aspirador que você tem, esse aqui vai ser excelente. Tá. E ele é o melhor preço dos últimos tempos. Então, um e outro, se você realmente tá querendo, tô eu vendo acho que aqui compensa, mesmo. Cara. Sim. Ele, a única coisa negativa, ele não tem recurso para controle via smartphone, mas o resto ele varre, aspira o pó, passa pano e esteriliza. Diga onde esteriliza você também? Vai, esteriliza. Exatamente, onde você vai eu vou varrendo. Ele toca aquela música do molejo? O Pagli, manja isso aí. Você diga onde você vai, que eu vou varrendo. Você jogou... Cara, legal. Eu gosto de coisa autônoma e eu gosto de coisa robô também. Então, junto os dois... Isso aí, gente. Resumiu, é uma boa ideia. Mas é que geralmente essas coisas são encontradas por quê? 1.300 acima, né? Se for esse tão robótico quanto esse, na verdade. Acho que foi sexta-feira. Lembra do Jetsons, mostrou um que de... tinha o robô empregado doméstico? Lembro. Gente, esse preço tá... esse Red Dead tá muito legal, sabe por quê? 124. Ele tá mais legal ainda do que aquele 149. Atenção você, assinante da Xbox Live. Gold. Red Dead Redemption 2, vulgo, um dos melhores jogos da atual geração, R$124,50. Atenção, R$124,50, o menor preço que eu já vi desse jogo. Só para Xbox ou vale PC também? Para Xbox somente. Qual que é a diferença somente? Entre o Xbox? É o seguinte, ó. Game Pass e o Ultimate. Aqui, exato, Game Pass Ultimate. Tá contemplado aqui. Se você assinar Game Pass Ultimate... você automaticamente vira um assinante Gold. Porque Ultimate, ela contempla três coisas. Gold, que é tipo a Plus, a PSN Plus da Xbox Live, certo? Assim como a Xbox Live Gold é a PSN Plus da Microsoft. Você ganha ali jogos gratuitos por mês, são quatro. E você tem acesso ao Game Pass de Xbox e ao Game Pass de PC. Lembrando que são catálogos diferentes. Muita coisa, né? São catálogos diferentes. O Game Pass de PC é uma coisa, o Game Pass de Xbox é outra. Às vezes se convergem jogos e às vezes divergem. Então, Xbox Live Gold, que é pra você jogar online e que isso. Também contempla esse desconto. O Xbox Game Pass de Xbox, que é o catálogo para Xbox. E o Game Pass para PC. Tudo que isso é o Ultimate. Entendi. Entendeu? E quem tiver Ultimate vai ter acesso a esse preço aqui de R$124 e ainda por cima tem cashback da Let Shops. Tá muito legal esse cashback da Let Shops aparecendo pera, aqui. Pera. Viu? Para tudo. Cupom? Para tudo? Michael Martins. Vamos lá. Tá dizendo aqui. Uhul, Mikali! Acabei comprando um Mi 9T por R$1.970 e consegui 250 de cashback. Porra! Porra! Foi uma ótima compra, hein? Muito obrigado. Ótima compra, que legal, que legal. A gente fica feliz de saber que você comprou, que você sentiu que fez uma boa compra. A gente tá trazendo isso da maneira mais honesta e legítima possível, fazendo a nossa curadoria com ofertas que verdadeiramente valem a pena. A gente se coloca no lugar de vocês, pensando que a gente compraria isso por esse valor, porque a gente também aqui tá no mesmo barco que vocês, exatamente. Tá, pessoal? Né? Pensa assim, cara, eu não quero uma Black Friday pra mim, não vou passar pra vocês. É lógico, a gente tá no mesmo barco, pessoal. Estamos todos no mesmo barco, que é o barco da vida. O barco da vida, o barco da oferta. O barco da oferta, nesse caso. Mikael, no oceano das ofertas, ninguém quer o redemoinho da Black Friday, né? Nossa, olha que metáfora linda. Bonito, né? Como é lindo, figura de linguagem. Eu amo o português, ó. Amo o nosso idioma. Tô fazendo pós em poesia agora. Tá bem inspirado, viu? Tô. Tá bem afiado. Gente, teclado mecânico. Pera aí, deixa eu fazer um pedido aqui pro pessoal. Lógico. Pros nossos queridos garimpeiros de ofertas. Claro. O grande Miguel... Grande Miguel. Pera. Miguel Junger.
É, ele tá pedindo, vocês têm alguma indicação de fone com cancelamento de som? Tem. Cancelamento de ruído. Tem. O WM1000XM3 da Sony. Qual o nome, cara? WM, que é o que eu uso, Bluetooth. Repita. É o WM, deixa eu só... Peraí que tem, são muitas letras esse nome, né? Deixa eu... Olha... Não, não é o WH que você usa? É o da Sony, sabe? O 1000XM3. WH1000XM3, é isso? WH1000XM3 da Sony. Mas tem mais baratinho, depende do preço dele, né? Tem da JBL, que é mais baratinho. Tem de 300 até 1000, 2000. É, esse foi o que me passou, assim, de cabeça de primeira. Claro que a gente pode aqui fazer uma curadoria de produtos de fones que tem um bom isolamento de ruído a um preço amigável, né? Tem da Bose também, a gente passou pelo da Bose aqui em nossas lives anteriores, JBL, Edifier, tem Edifier com cancelamento ali razoável de ruído, né? Pode não ser tão robusto quanto essas outras marcas, mas é legal, é custo-benefício bom. A gente vai achar pra trazer aqui, beleza? Mas enquanto galera, isso... O único que eu sei que todo mundo usa e recomenda é esse, é o XM3 mesmo. O XM3 é muito bom, ele é um pouquinho salgado, não nego. Comprei ele na época, paguei até mais caro do que ele apareceu nesses últimos dias de Black Friday, na faixa dos R$1.400 a R$1.500. Mas assim, você não escuta absolutamente nada, é até perigoso, porque ele tem 4 modos de isolamento, 4 modos, e um dos modos que é 100% isolado, sério, é até perigoso. Se você estiver andando na rua, numa avenida, não é indicado. Então agora, você vai fazer viagem de avião, aquele barulho de turbina, que eu acho um saquinho, gente, se coloca, você não escuta absolutamente nada, você fica imerso na música. Mas pode usar no avião? Pode, opa! Não tem Bluetooth? Com certeza. Então, mas aí você pode usar o Bluetooth com o modo avião ligado. Ah. Pode usar, não dá conflito. Legal. Tipo, o Bluetooth do celular pode ser ativado com o modo avião do celular desligado, sem problema. Então, legal. Beleza? Então, gente, o que a gente tem aqui Tô agora? Tô colocando aqui uma indicação de fone pro Michel, tá? Opa, legal. Com o Léo certeza. Tá me ajudando aqui a achar. JBL Live. Vamos, já vamos chegar ele na tela então, hein? Boa, tem tá aí, não, tá no Trello já. Ah, legal, tá, valeu, gente. Olha o teclado mecânico Gamer Red Dragon. LEDzão, tem LED, a gente gosta de uma firulinha. Oferta verificada, tá R$ 159,00. Um pressão, porque teclado mecânico é careza, é carezinha. Pera aqui. É carezinha. Olha nos comentários aí o fone, tá, pessoal? Só lembrando. É carezinha. Tá nos comentários e também no hub de ofertas, que é o site que tá aparecendo aqui em cima. tecmundo.com.br/blackfriday, tecmundo.com.br/redfone. Foi esse o fone que foi colocado aí? Não, esse daqui é outro, né? Já tem dois. Este? Uhum. Olha ele aí, gente, pra todo mundo ver rapidão então, ó. Bluetooth JBL, R$580,50. Nossa, que preço legal, hein? É, ele não é o melhor preço, mas se você tá precisando de um noise cancelling, né, que é o cancelamento de ruído ativo que ele tem, você compra esse e o custo-benefício dele é excelente, cara. Já usei e recomendo. Ah, ele tem esses... Ó, o que eu havia indicado agora há pouco da Sony, ele também é dobrável. Ele é dobrável do mesmo jeito que esse. Então é muito viagem, bom pra guardar, né, em bolsa. Eu coloquei esse da Sony também, se você quiser já trazer ele pro páreo. Ah, vamos colocar, ó, esse que eu falei agora há pouco da Sony. Pessoal, lembrando que nenhum fone Bluetooth conflita com o modo avião do celular, você pode usar ali no avião na boa. Olha o WH1000XM3, fone zasco. Terminei de pagar recentemente, pessoal. Na parcelinha brasileira ali, né? Parcelar coisa é uma coisa tão brasileira, né, gente? Boletar. Uma coisa que eu tenho problema é quando esse headphone, ele esquenta muito a orelha. Esse aí, ele tem esse problema? Então, não? Ele não tem, assim, eu sinto, tem algumas marcas, pra não ficar assim, tem algumas marcas cujos fones esquentam a orelha. Eu já usei muito e eu, como eu falei pra vocês, eu sou uma pessoa que as minhas mãos transpiram, eu tô usando fone por muito tempo, transpira. Esse fone aqui foi o que eu menos transpirei de todos que eu já usei. Ele tá na tela agora pra vocês, tá aí ele. E Léo, esse é o menor preço que eu já vi dele, cara. Pressão, né, cara? Pressão, eu recomendo. Eu já usei do Léo Miller, do nosso do editorial ali. Sim. O César também, nosso CTO, tem um desse. Então, assim, a galera aqui da NZN aprova. Ele é lindo, ele é bonito. Eu sei, só que eu já vi pessoas com esses fones na academia e eu tenho agonia quando vejo isso. Porque é muito... Não, porque ele esquenta e torna seu ouvido um ambiente propício à proliferação de fungos. É, assim, eu... Foi um bom ponto esse. Eu não sei se eu indicaria esse fone pra ir na academia. Fone, não, né? Esse fone, mas qualquer fone. Ou qualquer fone de modo geral, sobra, né? A não ser que ele tenha uma tecnologia, um material específico anti-suor que existem a maioria fones dos assim, fones... Né? Os fones supra-auriculares, eles não são pra isso. Eles não são pra isso, então assim, esse é pra viagem, esse é pra você jogar lá um game. Também é legal pra você jogar, pra você usar em casa, jogar videogame, é legal.
Mas ele é pra música, tá, gente? Uhum. É música número um dele, não é game, é música. É... Por que game não? Porque assim, é... primeiro que ele é feito para ser usado via Bluetooth. Se você usar ele com cabo, e dá pra usar ele com cabo, ele tem uma entrada P2. Ele perde as funções que ele tem só via Bluetooth. Uhum. Então os modos de isolamento, por exemplo, você não vai conseguir usar no game o isolamento de ruído. Né? Ele, por exemplo, não é compatível com os consoles. Eu tentei testar ele no Play, apesar de ser da Sony, ele não é compatível. O 1000XM2 é compatível, mas mesmo assim ele não usufrui de todas as funções de isolamento que ele usufrui no celular, porque no celular tem um aplicativo. Você baixa o aplicativo, não ele tinha trazido essa informação, né? Antes, ele, né? Ele tem o equalizador? Ele tem um aplicativo equalizador, modos de som, quatro isolamentos. É bem completo, assim, e é um aplicativo super legal de usar. Esse aplicativo não tem num videogame. Então você não vai fazer uso das plenas capacidades que esse fone tem jogando videogame. É por isso que ele é indicado pra música. Lá em... Falei Play 4, mas o que o Uber falou. Indicação de TV 4K pra PS4 Pro. Aquela TV que a gente mostrou agora há pouco da LG, ela é muito boa pra isso. Como que é o nome dele? Desculpa. Uber. Uber, a gente trouxe agora há pouco. Não sei falar. É uma TV da LG, cara, dá uma olhadinha no nosso feed recente. Tá bem barato. R$1.700. Com cashback. Com cashback, é um modelo U7300, que é muito bom. É uma linha recente da LG. É um modelo robusto, né? Vem com a inteligência artificial Think, que é um dos melhores para utilizar em televisão, com o webOS, que é o melhor sistema operacional para televisão que a LG tem. Muito legal, cara. R$1.700, recomendamos todos aqui, recomendamos assim, sem ressalvas quase, né? Por esse valor, né? E agora nós temos, olha aqui, árvore de Natal. Árvore de Natal, olha só como é legal de ver. Cadê meu sino de Natal? Perdi o sino. Árvore de Natal na tela agora aí, gente. Pinheiro de 1,5 metro, 250 galhos, pra você encaixar ali. R$62. E aí, dá pra hypar nessa? Dá pra hypar nessa árvore de Natal? 250 galhos. Não é? Gente, ela tem 200. Olha que bonito. Olha que casa no Canadá, né? Olha lá, ó. Olha a realidade ilustrada nessa casa, né? Você vê uma árvore canadense ao fundo ali. Daqui a pouco aparece um coelho, um coiote. Que, né, que esse é o problema do canadense, né? Veja os coelhos que invadiram meu quintal hoje. Ah, meu amigo. Posso trazer aqui a dica? Eu acho que essa foto aqui foi tirada em Osasco. Pode ser. Posso trazer aqui a dica do amigo internauta? Com certeza. O amigo internauta Diego Cordeiro falou que esse tipo de árvore não é muito boa pra quem tem gato, porque os gatos pulam nela. Nenhuma árvore é boa pra quem tem gato. Mas pra quem tem gato, existe a dica perfeita, que é a tuia holandesa. Tuia holandesa é um mini pinheirinho também, ele parece um cedrinho e ele não atrai os gatos porque ele tem um cheirinho que não é agradável pra eles. Mas não mata ninguém, tá? Toda árvore de Natal é boa pra quem é gato. É verdade. E todos nós somos gatos. Não. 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 O não espontâneo acho que já revelou tudo, né? Tipo, a espontaneidade não tem como corrigir, né? Eu tenho que... O Alex falou que árvore de Natal é a cabeça do meu guinimo. Cara... O quê? Acho bom procurar um médico, rapaz. O que... O que cabeça tá do quê? A cabeça do guinimo tá como se fosse uma árvore de Natal. Isso aí é bom pro cara. Fale, como diria o Pelé, fale com o seu médico. Eu falaria. Eu falo. Ó, gente, a gente tem aqui o notebook, olha só, é ele, né? É o que tava pedindo. O S145. Né? Uhum. Gente, só que essa versão sem obtain. Exatamente. É. Lembrando que essa versão é essa que tava anteriormente, né? A gente tem aqui esse equipamento, esse que é o HD. S145. i7, oitava geração. Deixa eu procurar aqui. É. Ele vem com o GeForce MX110. Ela é razoável. É uma plaquinha dedicada aí, né? Legalzinha, bem assim. Entrada, né? Né? É o Intel Core i7, tá por R$2.551, que é o menor valor registrado nos últimos dias. Quem é que tinha pedido, Renan? Foi um pedido isso. Foi um amigo do internauta que pediu aqui. Boa. Olha, a gente comentou agora há pouco do Kindle Unlimited. Agora a gente vai começar a pegar pesado, mais ainda, nas ofertas. Olha só na tela aí pra vocês, Kindle Unlimited. O Carlos Daniel que pediu. Grande Carlos Daniel. É o seguinte, aqui a gente tem esse serviço, tá, pessoal? Ele é a Netflix dos livros. Então você assina ali uma mensalidade e leia
quanto você conseguir. Eu não teria tempo para ter isso hoje, gente, sinceramente. Mas eu acho louvável quem queira assinar isso, quem olha, eu vou, né? Eu leio assino o Kindle Unlimited. Cara, gente, meu Kindle, eu leio muita coisa nele. Mas eu não tenho o Kindle Unlimited, não. Eu uso uma extensão do meu Chrome chamada Pocket to Kindle, e daí eu salvo artigos para ler depois lá. Ele manda Pocket tudo to Kindle? Pocket para lá. É tipo um atalho. É. Mas ia pagar essa extensão, desculpa falar, gente. E ó, gente, temos aqui, para você que é da vida adulta mais ainda, a gente está montando uma casa inteligente quase aqui, né? Pessoal, lembrando que todas as ofertas estão nos comentários. Tudo que a gente está falando aqui está sendo publicado nos comentários. Tutto! E... no um pouquinho hub. Depois vai estar no nosso hub de ofertas aqui em cima. Então, quebra, se você perdeu dedo. A live, se você quebra, saiu para tomar um café e voltou agora, tá aqui no link em cima, então pode clicar lá e... Exatamente, vamos até aproveitar esse lembrete. Oferta é aqui mesmo. Vamos até aproveitar esse lembrete do Pagre e repassar rapidamente pelo nosso feed aqui, pessoal. Olhem só, quando vocês entram lá no tecmundo.com.br/Black Friday ou /Cyber Monday, que é a data de hoje, vocês vão identificar aqui todos os produtos sobre os quais nós falamos nesse feed completaço aqui. Ó, vocês podem digitar o que vocês estão buscando aqui. Qualquer produto, digita que a gente vai buscar. E se você procura alguma coisa, de repente já esteja postada, vem nesse aqui de cima, beleza? Nesse aqui de cima você busca o que já tem. E se você não achar, vem aqui e pede pra gente através desse campo. Beleza? Então, ó, o que mais que a gente tem de produto? Porque chegou aqui na vida adulta. A passadeira a vapor da Lisser... Ó, 220, é Cadence, né? É da Cadence, modelo Lisser. Cadence, o que você tem a dizer sobre a Cadence? Cadence é uma marca bastante legal. A gente tem aqui uma chaleira elétrica deles aqui na empresa. Ela é mesmo? É uma empresa bem competente. Ela não é aquela empresa que, tipo, que tem coisas super design. Sim. Mas ela é muito boa, bem competente. Eficiente. Mesmo. É contundente. Contundente. Olha só que bonitinha a camisa aí passada, ó. Tá vendo, ó? Olha aí, ó. Ela tem até. Esse ó... é tipo de ferro. Esse é um ferro de passar diferente, né? Não é aquele ferro de passar. Então, que é mais... isso que eu. Ela é tipo. É pra passar no cabide, pra roupas um pouco mais delicadas. Cara, você delicadas. Passa na cabide? Aham. Uhum. Hypei, velho. Não, não, é muito prático isso, cara. Isso R$62. É uma versão doméstica das passadeiras de lavanderia. Você passa na cabide. Ah, boa. Boa, boa. Desculpa. Não, não, você passa em tempo real. Isso. Na onde? Na cabide. Isso. Na cabide. Na cabide, é. No cabide é feminina, a palavra é feminina. É, não, R$62, gente, o valor normal ali, R$69. Temos aqui o respaldo, Renan falou que é uma marca legal, pode não ser um brilhante, se bem que eu gostei desse design, meio Jetstone. Não, é aquela... Legal. Não, ó. Eu não esqueci, porque é uma empresa que tem, tipo, Oyster, por exemplo, não, que é uma marca design, então. Claro, claro, claro. Legal, gente, você está na vibe da vida adulta aí, ó. Continua. Olha só, é Oyster? Deixa eu só fazer eu uma... Eu falei Oyster, né? Abrir Oyster uma... é um Pokémon, né? Hã? Oyster uma... é um Pokémon. Rapidinho, uma aspas aí. Claro. É. Uma perguntinha pro Léo. Léo, segura essa. Vocês acham que vale a pena, pergunta do Sammy Rodrigues, vocês acham que vale a pena... Lenovo S5 tem no Mercado Livre por R$800 com 64GB e 4 de RAM. Por favor, dá uma olhadinha. Podemos olhar. Eu vou dar uma olhada nesse preço para ver se é realmente justo. Lenovo S5 eu sei qual é. Tá, a gente vai olhar para você. Eu sei que ele é bom já, eu só preciso saber do preço. Fica calmo. Quanto é que ele tava querendo pagar? R$800. R$800? A gente vai ver para você, tá? Olha, enquanto isso, quem tava pedindo agora há pouco para um televisor 4K, como que era o nome, não vou me recordar agora, mas... Era ó. Você, não era? Ah, não, desculpa. Era Hubert. Hubert. Né? Não. E, olha... Ele queria TV. Ah, a TV. É o seguinte, tá aí. Temos aqui o modelo, tá aparecendo na tela para você, da Philips, de 50 polegadas, 4K, R$1.789, gente, o preço é bem, bem legal, tá? Tem o cashback também. Tem é cashback positivo. Muito bem lembrado, 15%, né? Isso, 15% dá quanto? Dá R$268. Caraca. Dá 1,5K então, né? 1.500 aí pra você levar pra e casa. Temos cupom, olha o cupom aqui na tela, gente. Cyber10. Cyber10. Salsa, muito obrigado, porque esse cupom, pessoal, é da Shoptime. Nós estamos vendo esse televisor na Shoptime. 50 polegadas Philips. Olha, Philips, ela tá ali, hein? Temos aí, vai. Temos LG, Samsung, Philips, Philco. Panasonic, a Philips é uma boa marca? Philips é uma boa marca. É uma boa marca, sim.
dá pra confiar. Barbeadora da Philips. Barbeadora da Philips. A Philips é a marca holandesa que é líder europeia de home appliance. Caraca. Home appliance, no caso, são aparelhos para a casa, né? Sim. Eles têm... Sim. Health appliance também, que tem desde marca passo até computador de passos. Passo. Até barbeador, televisores, casa inteligente, tem aquele tudo. Leite de magnésia Philips também, né? É da Philips? Pode ser considerado um... Tem a chave Philips também, né? Não, aquele pazia. A chave Philips também. Chave Philips. Uhum. É, muito bem lembrado aqui, pessoal. Além disso que vocês estão falando, o Salsa trouxe aqui. Um abraço aqui pro Philips, que estudou comigo. O Philips. A gente tem aqui o Felipe Luca também, né? A gente tem na história da tecnologia, né? Tem. A gente tem esse conteúdo. Nosso sobre querido Philips. Newton Kleina. No abraço, Tech Newton Kleina. Mundo, abraço, grande Newton. Cara, a gente fez um vídeo muito legal sobre isso. Muito legal. Também, né? Ó, foi o Salsa aqui que trouxe o unboxing aqui de TVs antigas. É verdade. Cara, eu acho que esse é um... Pesquisa lá. Unboxing TV Philips Tech Mundo, vocês vão ver lá. É um vídeo muito que bem eu... lembrado. Muito legal. Me orgulho muito de ter participado da concepção dele. Muito bem lembrado. Aí foi o Salsa que trouxe a informação. Valeu pelo lembrete. A gente tem esse conteúdo completaço para você que estava buscando para o PlayStation 4 Pro, para o Xbox One X também, para serviços de streaming. Olha só o smartwatch aqui. Tinha gente aí pedindo também. Não. Temos aqui um multilaser por R$206,91. Essa loja ela já foi, ela vende bastante aqui no Marketplace da B2W. Ele tem um cashbackzinho no TN, mas ele tá por R$206. 10%. E aí, como que vocês avaliam esse valor? Gente, esse aqui eu recomendo para quem não confia em marcas chinesas. Porque se confiar na marca chinesa, eu prefiro Mi Band 4 ou Amazfit Bip. Bip é mais legal. Amazfit. Mas é legal porque ele tem alguns... recursos bem simples, né, de smartwatch ali. Por exemplo, ele carrega o celular, ele tira foto do celular remotamente, consegue fazer controle de música, e você não tem tantas funções mais elaboradas como o Amazfit Bridge tem, como o smartwatch mais como o Apple Watch tem, por exemplo, o Galaxy Watch. Então. Sim. Então ele é bastante... Oi? Inclusive a Amazfit Bip tá lá no nosso hub, que desculpa cortar você. Vamos procurar o Amazfit Bip no hub lá. Vamos. Quer procurar agora? Procurar agora, em tempo real. Então vamos lá. Ao vivo. Ó, temos aqui Amazfit. Amazfit. Aí, ó. É esse primeiro, né? Uhum. Olha só, gente, como é que é fácil usar o hub do Tecmundo. Centralizem-se por lá, beleza? Amazfit, esse é o A1608 global com GPS. 299, esse você recomenda mais. Mas com cashback. Ah, é, o cashback dele. Nossa, tá com 25%, né? Ah, esse foi aquele super para tudo, foi, né? Que a gente fez de manhã, né? Bom, em última instância, você vai pagar R$225 e você recomenda bem mais. Acho bem legal. Aí, ó. Amazfit, bonitinho design, hein? Olha que design. Posso dar? Ô, Thiago Kenji, você falou aqui que a gente só coloca os links dos patrocinadores. Na verdade, não, cara. A gente tá buscando ofertas aqui o tempo inteiro. De todos. E quando a oferta é denunciante, a gente fala que é denunciante. Tem... A minoria, na verdade, é deles. A gente tá procurando ofertas que são mais legais pra todo de mundo mesmo. Toda a internet. Inclusive, esse agora, esse é mais Fit Blip agora, foi um achado de hoje de manhã, que não tem nenhum patrocínio, não. Ele tava... Ô, Renan, então, ele tava se referindo, acho que ao papo que a gente tava tendo com o Sami, Sami Rodrigues, que ele tava perguntando, pedindo umas dicas sobre o Lenovo S5, né? E, cara, tá difícil achar esse smartphone aqui. A gente encontrou ele. Só que ele tava mais de R$800, ele tava 900 e pouco. E todos os lugares que ele tava abaixo de R$800, já tava esgotado. Então a gente não conseguiu encontrar uma oferta legal dele pra você. Então assim, esse link de R$800 que você encontrou, seja lá qual for, se não for usado, se for novo, tá valendo a pena pra esse celular. Mas o Léo tem uma dica melhor pra você, que a gente pelo menos considera como... um produto melhor. Dicas do Léo. Em termos de fotografia, tanto a principal, né, que é a traseira, quanto a frontal, e em termos de processamento, eu recomendo o Zenfone 5 Selfie Pro, que é o celular que a gente falou aqui mais cedo. Ele tem um processador melhor e câmeras melhores, então você vai ficar tranquilo. E pela oferta que a gente passou, tava R$798. Ou seja, você vai pagar pela mesma coisa, só que por um aparelho melhor. Beleza? Combinado? Lembrando que oferta ruim a gente não traz aqui porque não vale a pena. E não, a Asus não tá patrocinando a gente. Não, tá? Nem a Asus, nem a Samsung, nem a LG, mas se quiser pode, tá? Pra você porque é o que tá valendo mais a pena. Porque é o que a gente acha que vale a pena. Mas vai na sua, se você achar que quer
comprar esse daí de R$800 no Mercado Livre, manda ver. Mas a gente vai botar o link aqui desse selfie 5 pra você, tá bom? Boa. Gente, ainda na vibe dos Smart Bands, olha o Huawei Honor 5 aí, hein? Esse eu sei que o Léo curte. R$149. Boniteza. Boniteza. Essa Smart Band ela trouxe só umas leves diferenças, assim, uma bateria um pouquinho melhor em relação à Band 4. Uhum. Né? Mas eu recomendo ela porque ela tem tela colorida, é uma coisa que me apetece bastante. Ah, sim. Porque a Mi Band 3, por exemplo, não tem, né? A Honor 3 também não tem. Agora, essa aqui tem tela colorida, eu acho muito bonitinho. Display AMOLED, né? Sim, porque ela desliga os pixels pra deixar preto, né, as cores de verdade, e isso acaba economizando bateria, aí, que é um ótimo negócio. Aproveitar aqui o momento especialistas e falar... Renan, o Felipe Moica perguntou, fala galera, tudo bem? Tô vendo vocês desde sexta-feira e alguém tem alguma indicação de notebook ou PC de até 2500 para edição de vídeo em 1080p? Acho que vai ser um pouco difícil, né? Eu acho que aquele notebook serve, viu, que a gente passou com a MX-110. É, mas aqui é pra edição de vídeo. Então... Mas é 1080p, dá 1080p cura. Rola. Edição de vídeo dá. Se cabe meu humilde... Olha lá, o Salsa, nosso querido especialista em vídeo, tá falando que dá. Se cabe meu humilde também, agora eu tô editando vídeo não faz muito tempo. Eu tô usando com MX-110. Assim, só pra vocês terem uma ideia, lá em casa eu edito com um computador que é Intel de Core i5 de quarta geração e eu consigo editar vídeo 1080p, inclusive tem alguns até no canal aqui, de boa e... Assim, com certeza esse notebook, acho que já tá legal. Um processador de oitava, com uma placa de sim, vídeo. Sim, era um i5 de oitava. Mais nova, com certeza. Então tá aí, Felipe. Legalzinho. A Hub tem o notebook agora há pouco ali. Quer compartilhar o link de novo? O notebook foi usado pra edição do Vingadores 3. Se olhar a timeline da edição dos Vingadores, ó, o pessoal da edição, agora eu tô também manjando o que é edição de vídeo. É legal, você tem noção do que acontece. É mágico, assim. Gente, é o seguinte... Olha, para já aproveitar essa pergunta do notebook, a gente trouxe aqui agora essa mochila reforçada, que comporta notebook até 17 polegadas. Gente, tá por R$49, tá bem barato, tá? Barateza. Barateza, né, Renan? E é reforçada. Reforçada em nylon e poliéster. E ela tem... Vamos só achar aqui, a Emporio Griffe, a marca dela. Bom, R$49, sinceramente... Acho que não é pra ter muito apego à marca, mas sim à oferta. Eu iria nessa. 49 pilas. Se você quiser uma mochilinha de notebook bacanudinha, tá aqui. Até 17 polegadas, beleza? Ou seja, maior maioria, né? Mas o pedido aqui é legal, hein? Kindle Paperwhite por menos de 331. Mas a nova geração ou a geração anterior? Será, hein? É o Panambi Criativo perguntou aqui. Vou perguntar pra ele. Panambi, qual que é? Fala aí pra gente nos comentários. Olha, gente, tênis, você que tá na vida. A gente mostrou agora há pouco aqui o tênis que o Steve Jobs, aliás, tênis da marca que o Steve Jobs usava. E agora a gente tem o tênis da Nike aqui, ó. Kurt Light 2 tênis squash, usado pra tênis squash. Squash, vocês manjam de squash? O negócio faz emagrecer, hein, velho. Nossa, squash sem emagrecer. Você olhou pra mim? Não. Ah, tá. Eu digo todos não. Que susto. Nossa, que susto. Mas fala aí, é bom mesmo? É bom, assim, é o que diz aqui, né? O esporte é bom. Assim, eu já fiz já fiz algumas vezes e o negócio faz assim, você transpira igual um animalzinho. Igual um porquinho espinho. Você foi pela língua? Pela língua? É, porque esse animal você foi pela língua. Nossa, Renan, meu Deus, velho. Gente, 159 é o menor valor já visto dele, tá? Segundo o indicador aqui, azul. Sinceramente, um tênis da Nike por 159, acho que todo mundo aqui concorda que é um valor legal, né? E é um tênis bonito, né, cara? Bonito, bonito. Aí, ó, branquinho, com o símbolo preto do lado. Branquinho, o tênis branco suja fácil, mas assim, depois que você lava, ele fica lindo de novo. Então, eu diria... Hoje em dia, quando você vai sair à noite, só tem gente com tênis branco também. Tênis que tá no estilo, na estileira. É, eu acho que a cor... Eu gosto muito de cor... Eu gosto muito de cor bege, cinza. Cinza, pra mim, é a cor do hype. Olha, gente, plano da Adobe. Vocês que estão aí na vibe de edição de vídeo, tava falando sobre isso agora há pouco. A gente mostrou esses dias os planos da Creative Cloud. Creative Cloud, basicamente, é a suíte de aplicativos da Adobe. Então tem lá contemplado o After Effects, o Adobe Premiere Pro,
Temos o Photoshop, né? Famosíssimo Photoshop. Até caiu aqui minha... O que mais que tem no pacote Adobe aí, Boros, que você lembra de cabeça? Olha, eu recomendo que você... Uma informação aqui também. Eu recomendo que vocês procurem depois no YouTube, depois da live, o vídeo Gather the Crowd, da Adobe Creative Cloud, que é um vídeo de um lançamento da Creative Cloud que teve nos Estados Unidos. E o evangelista da Creative Cloud fez uma música muito engraçada sobre... Evangelista. É, sobre a Creative Cloud, que é bem legal. É engraçado mesmo. Um pouco deprimente pra quem conhece o cara. Um pouco deprimente. É, mas é legal. É, tem o Audition também, tem o InDesign. É, bem lembrado. Illustrator. Que a galera usa bastante aí. É. Tem bastante programa aí legal. Dreamweaver, não sei se a galera ainda usa isso aí. Nossa, Dreamweaver é clássico, hein? É, nostálgico. Será que tem Frontpage também? Mas Frontpage não tem. E eu usei o Premiere que tá nesse pacote. Premiere. Olha, eu não quero fazer merchan de graça, mas Premiere é o melhor software de edição de vídeo que eu já usei. O Premiere, eu tô usando ele também pra editar os vídeos lá do canal e ó. Gente, seguindo aqui, mais pedidos. É, Léo. Lembrando que é a mensalidade, tá? R$124. ROG Phone 2 por menos de 1.500. Não. Ah, não. Não, pô. Não, minto, eu mesclei dos comentários. É, Zenfone 5Z por menos de 1.400. Ou ROG Phone 2, qual promoção que tem que seria legal? ROG Phone, a gente mandou uma promoção por R$2.699, tá no Hub ainda. Tem que ver se tá ativo. R$2.699, à vista. O ROG 2. E ele é muito bom, a tela dele é excelente. Acho nossa, que é vamos passar ele aqui de novo? Vamos, Gustavão, se tiver fácil aí. Olha, Léo. Gustavão, pra vocês. Eu tô procurando agora. Joga lá em cima. Lá eu não achei por menos de 4. Joga lá em cima no card pra mim, Léo, por favor. Enquanto isso, enquanto vai, a gente chega com esse ROG Phone, eu tava vendo os preços dele, realmente gira na casa dos 3.500 a 4 mil daí pra mais, porque é um baita celular voltado pra jogos. Ele é bom, né, mesmo. Da Asus. Excepcional, tem um baita design. Mais 2.600, que preço. E o Zenfone 5Z a gente vai verificar, Fábio. Legal. A gente vai verificar. Camiseta Nike Dry Fit, enquanto isso, enquanto a gente tá chegando aí com o ROG Phone, pra gente tava falando disso agora há pouco, ó, antitranspirante, você que transpira na academia, ou seja, todos nós, está saindo. Não sei, tem gente que vai lá e só tira foto. É verdade. Nossa. Chamou os pra chablau, chamou pra treta e nem... Cara que ergue menos peso que eu no supino. E eu nem ergo de peso no supino. E, gente, isso aqui realmente custa na casa dos 100 pila. E aqui tá por R$69,99. Tá muito legal esse valor. Deixa eu ver essa logo coberta deles aí. É, então. É um modelo novo aqui deles, né? Achei bacana. Legal. Será que quando você... Ah, ela é dry fit, né? Quando você sua, ela parece Nike, acho. Ah, então você tem que suar para pro logo aparecer. Olha que legal, cara. Tô pensando que é isso. Será que é isso? Talvez seja o logo da parte de trás. Não. Ou não, acho que é o logo mesmo, né? Não, será que é isso? Quando você sua, parece o... Luca, você que é Luca? Trincadão, Luca. Será que é isso? Trincadão. Cara, parece, né? Cara, parece, né? Parece porque, pô, a Nike mesmo é um quadrado gratuito, né? Eu também não entendi direito esse quadrado, esse retângulo aqui. Se alguém aqui faz academia e sua e fica marombado, avisa nós qual que é o lance aí. É isto aí, porque agora chegou a hora do... É ROG? É ele? Não, esse aí é o 5Z. Pra esquentar, né? Um esquenta, né? De 70, mas eu tenho que me retratar que eu tava olhando o preço do Zenfone 6. Peço mil desculpas aí, quem tava querendo o ROG Phone 2. Tá desculpado. Obrigado. Ah, beleza. Mas assim, beleza. Eu sou fã do Zenfone 6 também, porque ele tem um processador de última geração, ele tem aquela câmera que gira, a câmera motorizada. Ou seja, a câmera principal também serve pra frontal, né? Então é bem bacana. Câmera motorizada. E a gente vai achar os dois. O 5Z tá aí. Ele tá R$100 mais caro do que da semana passada, mas assim, em geral é um preço bom ainda pra se pagar. Né? Ainda mais considerando que tem poucas unidades. Então eu aproveitaria. É isso mesmo, porque, gente, tá mil... Né? O 5Z aqui, ó. R$1.459. É, perguntaram do 5Z aí agora há pouco. 5Z, é. Pra quem tava perguntando pelo 5Z, realmente eu lembro que a gente comentou agora há pouco. Ele tá aqui na tela, pessoal, R$1.459. Observando aqui, somos transparentes em prol da honestidade, óbvio. Ele tava, já foi detectado por R$1.349. Mil mais caro, R$100 mais caro. Agora. R$100 mais caro, mas neste momento, talvez o Léo e o Renan possam dar esse respaldo, é a melhor oferta que a gente tem do Zenfone 5Z, que é um baita celular, né? No momento, sim. É. E eu ainda recomendo o 5Z, mesmo ele não sendo da última geração. Ele chegou com preço muito competitivo no Brasil e se mantém ainda hoje como muito competitivo. Então, assim, a câmera dele é bom, o processamento dele é bom. Ele tem um notch, né, que se entalha em cima. Então, seu celular é moderno, muito parecido com o iPhone 11 e o iPhone 11 Pro. Muito massa. Entre o só...
ainda no assunto celular, que é o que a galera tá mais falando aqui agora, uhum. iPhone XR ou Galaxy S10 Plus? Qual compensa mais, hein? Essa guerra aí. Aí Android versus iOS, né? Porque os dois são páreos. O Galaxy S10 Plus é melhor em relação à tela, em relação à fotografia. Ele tá falando do 10R. Não. 10R. Ele tá falando do... 10R ou 10 Plus? S10 Plus. Em comparação com qual? Com o 10R. Versus o iPhone 10R. É, o Galaxy S10 Plus definitivamente. Falo sem... Agora sim, se você já tá acostumado com o ecossistema da Apple, vai, né? É, o nosso Micalha aqui adquiriu nessa Black Friday um... Mas se tiver o mesmo preço, gente, eu recomendo o S10 Plus. A tela dele é muito boa. Eu acredito que o S10 Plus, ele tenha um hardware um pouco mais power do que o XR. Mas o XR tem, como o outro Renan aqui apontou, a questão do sistema operacional. Eu, por exemplo, estou no ecossistema da Apple, eu uso o iPhone. Já faz aí pelo menos 4 anos que eu uso o iPhone. Então, neste momento, está confortável para mim. Pode ser que eu enjoe e volte a usar Android. Também gosto muito, muito. Então, vai muito do gosto. Mas eu acho que os dois são páreos. Talvez o S10 ganhe um pouquinho em hardware. Mas em sistema operacional, Android versus iOS, aí é outra história. Aí realmente é muito particular. Eu gosto dos dois. Eu também gosto dos dois. Se ele vai escolher... Se tá, ele tivesse... como, eu vou falar como especialista de celular, S10 Plus. Não se fala mais isso, tá? Vocês podem ficar com sua opinião. Leonardo falou, vocês podem concordar comigo ou ficar errados, né? Ou ficar errados. Concordo comigo ou fica errado. É que o S10 Plus, ele enfrenta o 10S e o 10S Max, gente. Então, assim, não tem como comparar o 10R. O 10R, ele tem tela LCD, né? O Galaxy S10 tem tela Super AMOLED. Quer dizer, então que o Mika comprou um celular ruim. Não, excelente. E ele pagou um preço muito bom também. O porque... preço foi, né? O preço é excelente. Gente, o preço foi excelente aqui. Você tá olhando o preço aqui, tá excelente. Bom, só queria deixar você constrangido. Ó, iPhone X. iPhone é que assim, né? O Android tem umas travas aí. Não, mas ele é muito bom, tá? Pra quem gosta. Não, brincadeiras à parte. Os dois são ótimos, assim, tá de verdade. Dá umas frisadas aí, né, André? Vamos manter umas frisadas aqui, aleatórias, né? Gente, profissionalismo aqui. Vida adulta. Agora na tela de vocês, a lavadora Electrolux, com 16 quilos, a gente falou disso, mas ser 16 quilos é pro solteiro do solteiro, né? Talvez. 16 quilos? 16 quilos, não, acho Nossa, que é pra família de 20. Ah, não, eu confundi com micro-ondas, então. Eu confundi com micro-ondas de 31 litros. Tinha 23 versus 31 versus 15. Aí 15 era pequeno, né? 15 litros. Gente, o lavador, você lava edredom, lava a cama inteira. Aí, Luca, edredom. Você tá querendo edredom lavado, ó? Tá aí, ó. Quanto tá isso aí? 1.500... Nossa, tem até comida ali dentro. 1.599. Comida o quê, Micalho? Não, aqui na foto... Peraí, não, eu vi errado. Peraí. Não é, não parece os legumes aí, ó? Não, são toalhas. São toalhas. Não, beleza. São toalhas, quer dizer. Você lava tuas toalhas. Gente, 1.599. A marca é consagrada. Electrolux é uma marca, obviamente, confiável, em linha branca. E esse é o menor valor dessa lavadora, tá, pessoal? R$1.599, estamos mostrando aqui pra vocês. Preço bom mesmo. Preço bom, vale a pena, vida adulta, seja bem-vindo. Essa é pra quem tem casa grande, né? Que casa pequena, não, essa não vai caber e tem que ter uma lava seca. É, trambolhudinha, né? É só lava, né? Ela não lava e seca. É, era só lava. Gente, quem tava pedindo por ROG Phone? O Jonathan falou, dá pra lavar até os filhos. Até os filhos? Ah, mas eu recomendo não fazer isso. E nem os bichos, tá? É. Porque tem gente que às vezes tem... ideia de colocar o bicho lá. Não façam isso em casa. Não dá ideia. Pelo amor de Deus. Gente, ROG Phone. Tá aqui na tela agora pra vocês. Rapidinho antes que o Bernardo vá embora. Bernardo, fica aí que a gente achou seu tablet aqui. Vamos ver o que você acha. Espera um pouquinho aí que a gente vai te mandar. O cara, ele queria um tablet até R$2.000 com a S Pen. Que é aquele acessório da Samsung que tem multifuncionalidades. Você consegue controlar o seu tablet, consegue desenhar, então é bem bacana. E a gente achou aqui por menos de R$2.000. Então a gente vai mandar e vamos ver se ele gosta, né? Aproveita e procura pra gente uma memória RAM com preço legal. DDR4? DDR4, por favor. Gente, o ROG Phone é muito bonito, né? Olha que celular bonito, que design, cara. Sério. Olha, Asus, parabéns por esse design. Republic of Gamers. E ele é um produto voltado... Um dos primeiros, assim, não que não existisse antes, mas ele é um dos primeiros celulares voltados para gaming, né? Com o nome de... trazendo toda essa identidade, né? Os melhores são o ROG Phone 2 e o Black Shark. Sim. Esse aqui é um dos melhores... Sem pestanejar, assim, é um dos melhores celulares que já fizeram. Na história. A Asus acertou a mão muito bem. E a tela dele, ela é Super AMOLED.
E ela é linda, gente. Linda. Na verdade, ela é AMOLED, só. Ela não é super, porque é super da Samsung. Mas ela tem 120 Hz de taxa de atualização. Isso é melhor que o meu notebook. Isso é melhor que o meu computador. Ele consegue me hypar, velho. Cara, 120 Hz. Imagina você jogando o quê? PUBG, Fortnite, o novo Call of Duty, né? Que lançou animal, o Call of Duty Mobile, que tá lindo. Cara, esse celular aqui, se você tiver o dinheiro, se eu tivesse o dinheiro, eu compraria dois. Um pra mim e outro pra mim também. Sério. Um pra reserva, né? É, sério. Não, sensacional, sim. Esse celular é incrível, incrível, de verdade. O valor dele, 4.198, a gente trouxe. Ele tá, por enquanto, né, vocês viram a estimativa de entrega dele, recebe esse produto após o Natal. A entrega dele é de 3 a 5 semanas, o que só mostra que ele está sendo muito procurado mesmo. A gente já tinha visto isso, ROG Phone muito, muito procurado. Câmera digital, selfie. Olha só que legal, isso aqui é mais nostálgico ainda, hein? Lembra na época das câmeras digitais, quando ainda não tinha celulares como são hoje? Né, smartphones como são hoje, não precisa. Lembra na época da Cybershots? Todo mundo levava na baladinha matinê, domingão ali, 5 da tarde. Nossa, fez, marcou muito tempo, né? E olha só, esse padrãozinho que vocês estão vendo na tela agora, tá aqui na tela o Xtrax Selfie preta com 16 megapixels, tela frontal de 1,3 polegada e traseira de 2 polegadas. Nossa, gravação em 4K. Uhum. Caramba. R$584 no boleto. Gente, me essa parece. É uma... 4K, se você pratica esporte, essa câmera é boa pra quem pratica esporte, né? Você que entende câmeras. Ela é resistente, então... Ela é uma câmera de ação, né? Câmera de ação. Assim. Ela é pra quem quer deixar na bike, no skate ou... Ela é uma... Ela é a prova motion, d'água? Né? A prova... Vamos buscar, quem sabe. Olha, você tem a possibilidade de capturar 4K com enquadramento perfeito. Compacta versão extra selfie cena para registro. Foi prova d'água, dá pra fazer uma famosa câmera na prancha de surf. Olha. Acho que dá, hein? Eu tô vendo aqui uma. Não, play. Imagem sugestiva. Não, play, vamos ver. Com relação. Sugestiva com relação ao fato dela ser resistente à água. Só pula pra gente ver se tem a prova d'água. A prova de moto, a prova de areia. Prova de moto, a prova de areia. Ó, visor de LCD multi do Wi-Fi pulei, integrado. Pulei. Vamos pular, não quero ver o vídeo inteiro não. É de graça isso aqui. Aí opa, é aqui. Dá pra usar no jet ski, beleza. Pode dá pra usar. É resistente à água. É resistente à água. Aí! É... Tem o case à prova d'água. Case à prova d'água. Case à prova d'água, olha só a informação que o Salsa me trouxe, 60 metros. Legal. Case à prova d'água, 60 metros de profundidade. 60 metros, gente. Ah, pra baixo, né? Claro. Só se for dar um mergulhinho lá, pô, fizer um mergulho metros, oficial. Você vai fazer 60 metros debaixo d'água? Não, se você tiver com um mergulhador e tal, velho. Você vai lá, tira um monte de foto dos peixes, né? Pega o tubarão vindo e já era, acabou você a câmera. Tá né? Você tá no final de ano, você vai ali em coral e tal, pô. Coralzinho, fazer, é, coralzinho, ó. Na orlinha ali, ó. É. Depois pega um peixe baiacuzinho. Baiacu. Não, baiacu é gostoso comer, velho. É bom mesmo. É bom. Mas gente. Só não pode comer errado, né? Não pode comer errado. Baiacu não pode comer errado. Tem veneno. R$584 você o boleto. Você pode comer sim, mas só uma vez. É. R$584 o boleto. Eu digo que é um bom custo-benefício pelo que ela oferece. 4K, prova d'água, 60 metros. Legal. A gente não tinha visto isso por aqui ainda. Olha só essa luminária. Caramba, eu vou comprar essa luminária. Vou comprar essa luminária. Olha essa luminária aqui. Olha que coisinha linda, gente. Quem que achou isso daí? Pelo amor de Deus. Vamos dar uma salva de aplausos para esse produto aqui, ó. Que bom gente, gosto! Gente, buzina. Por que vocês não estão apertando a buzina, que galinha? Que bom gosto buzina, essa luminária, pô. Gente. Olha que coisinha mais Renan, delicada. Desculpa, vou buzinar. Olha. Bacana, bacana. Olha aqui isso aqui, cara. Ah, então. Cadê? Gente! Cara, e tá baratinha. Já vi mais caro essa luz. 36 pila, mas ele carrega pelo USB. Olha que coisinha vamos mais comprar, delicada. Mica? Vamos comprar agora? Não, compra pra mim, eu pago três. Pra você. Três? Três. Legal, né? Você gostou, Luca? Eu gostei. Eu gostei também. R$36. Caberia na minha sala. Você que é youtuber, Mika, você colocar uma dessa atrás então, de você então, pra fazer um lightning? Fazer uma luzinha ali, ó. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou comprar uma firulinha, né? Canal Fala Mika. Canal Fala Mika. Canal Fala Mika. Vou comprar, Mika, eu vou comprar essa luminária, eu vou imprimir um Elliot com o ET e vou botar na frente. Que é Elliot? Excelente, né? O Elliot, o do ET, do filme, vai ficar legal. Vai ficar mesmo. Vai. Mesmo. Gente, gostei. Quem fizer isso, posta no Instagram e marca hashtag renamedessadica.com. Cara, se você que tá aí, ó, tá à toa, só né? procurando uma coisinha pra comprar ali, ó, não quer gastar muito. Nossa, eu vou comprar. Só pra não passar em branco, vai. Isso. Só pra não passar. Você que não comprou nada ainda.
na Black Friday e nem na Cyber Monday, compra essa luinha aí que... 36 pila, vai gente. Vai ficar bom. Vai ficar sinceramente. Bom. Sinceramente. E olha, sala. E tem um cashback de 73 centavão que dá pra comprar 5 balas. Vamos pras últimas ofertas, Miquel? Últimas ofertas, casinha, pessoal, é mesmo. Estamos quase chegando ao final da nossa live, pessoal, então... Vão compartilhando, vão fazendo um barulho aí, porque a gente está chegando ao final. Vamos compartilhar com vocês, vamos mostrar aqui para vocês as últimas ofertas da nossa live de especial aqui da Cyber Monday. Marquei os três mais legais, Renan. Então vamos ver. Os três mais legais, Renan? Quais que são? Marquei você ali. Me marquei, na verdade, ali. Ah, olha só, hein? O grande... Zenfone 6. Zenfone 6. Tá chegando aqui agora o Zenfone 6. Muito... Nossa, que tela ele tem esse celular, cara. Olha agora na tela, gente. Agora. 64 GB, 48 né, megapixels. A tela de 6,4 polegadas. É grande, né? Ele é bitela, gente. R$2.564. Léo, que preço é esse? Lindo, né, esse preço. Como eu falei pra vocês antes, o menor preço que eu vi até agora, na Black Friday e na Cyber Monday, foi R$2.699. Agora tá pra R$2.500 e pouco, né, Mika? Foi 2.600 que você tinha visto melhor? 2.699 à vista. Então esse oficialmente talvez seja o melhor valor dele. Sim, até agora, cara, e é avançado, né? Snapdragon 855, que é um dos últimos, né? O último é a versão Plus, mas esse aqui, por versão, ele é o último, né? Tem uma tela gigante, imagina assistir uma série nessa tela. E tem a câmera aqui motorizada, né? Então elas é isso são, que eu ia... São câmera, uma câmera dupla de 48 megapixels mais 13 megapixels, 48 megapixels, hein? Que delícia. E aí que você tá capturando foto lá da praia e tudo mais. Quando vira, você pode tirar foto do seu rosto com 48 megapixels. Ele faz isso aqui, ó. É, exatamente. Então, cara, esse celular é muito bom. Tem uma bateria de 5.000. 5.000 mAh. 5.000? 5.000. O que é a bateria dele? É. Cara, isso dá o quê? Uns 2 dias. Cara, se você... É que, na verdade, se você comprar esse celular é pra você jogar e pra você usar bastante, tá? Então duraria um dia aí. Agora, se você usar moderadamente, assim, Facebook, Instagram, um dia e meio, assim, voltaria a carregar no dia seguinte. Tem stereo speakers, que é alto-falante estéreo, que é uma coisa que eu prezo bastante nos celulares. Então, você tá escutando uma musiquinha com a galera, com a Preciosa, com o Precioso, você coloca uma musiquinha, pá, excelente. Hora dos recados. Mande um recado. Meu recado é que, Panambi, não tem Kinder Paper White última geração por R$330. Tá R$399 na Amazon. A gente tem na hub nosso o décima geração, que não é o Paperwhite, é o modelo normal, por R$2,99. E outra oferta, outro recado, são os nossos anunciantes, nossos parceiros, nossos amigos. Dá pra pôr esse link aqui? Claro! Com certeza, gente, nós temos aqui nessa Black Friday, vamos reforçar, obviamente, estamos chegando quase ao fim, ainda temos algumas ofertas pra mostrar, mas a gente... Tem que reforçar aqui. Vamos falar aqui de todos os parceiros envolvidos, tá? Todos os parceiros, desde a Intel, que trouxe aqui, usamos equipamentos com tecnologia Intel. Falamos aqui sobre eles, apresentamos, colocamos os links. E temos também navegando aí por todo, passeando por toda a internet brasileira. Magazine Luiza, Americanas, Shoptime, Submarino, Amazon, Norton, Promobit, Compra Certa, Let's Shops, é claro, com o cashback sensacional e deles com devolução em dinheiro, transferência bancária ou via PayPal. Esses são todos os nossos parceiros aos quais nós muito agradecemos pelo carinho, pela participação, pelos cupons que vocês enviaram, ouvindo aqui aos apelos do público. É muita oferta massa o dia inteiro. Muita oferta massa o dia inteiro, a gente agradece mesmo. É muito legal que vocês, que estão parceiros, estão assistindo a gente e compartilhando desse calor com a gente. Vocês veem isso em tempo real e enviam cupons, isso é muito legal. É, gera muito engajamento, a gente adora de verdade, então muito obrigado por todos vocês que estiveram aqui conosco. E gente, vamos bater uma salva de aplausos a todos esses parceiros, são nomes importantes, muito legal, são nomes importantes do mercado e a gente agradece muito de coração, espero que vocês tenham curtido muito essa Black Friday. Vamos então... Lembrando que 2020 é logo aí. Claro, exatamente, a gente tem esse teaser, né, antes da gente partir aqui para os últimos produtos que vamos indicar aqui ainda, 2020 já está na beira do gol, nós temos Natal chegando, aproveite, veja, pessoal, veja todo o feed do Tecmundo. Qual a sua resolução para 2020? Minha resolução para 2020 ainda é 4K, mas de vida, ainda é 4K, 8K tá distante, apesar da nova geração PlayStation 5 e Xbox Scarlett. Minha resolução para 2020 é conseguir e ter os consoles da nova geração no primeiro dia, como early adopter que eu sou. Ou seja, o cara que compra as coisas no dia do lançamento, vem com defeito, vem com bug, mas eu compro mesmo, sou cobaia mesmo, porque eu não aguento esperar.
Então eu quero muito ter os novos consoles. Você é um camundongo dos games. Sem dúvida, sem dúvida. E assim, perder uns quilinhos, está nas minhas metas. Acho que de todos nós um pouquinho. Tem gente que quer ganhar peso. Mas sim, resoluções, certamente. E assim, a Black Friday se tornou algo grande, se tornou um show, um evento, um acontecimento. Não é só uma data, se tornou um mês, se tornou um ano, se tornou um planejamento. Uhum. O brasileiro absorveu a cultura da Black Friday muito bem. A gente já passou da fase de Black Fraud, a gente já passou por anos aí aprendendo como absorver melhor a Black Friday. E claro que a gente tem sempre que ficar esperto, e nós aqui do Tecmundo trazemos para vocês as ofertas que mais são honestas e que a gente analisa que tem um preço que seja elegível a você, consumidor, honesto. Então, se algum produto de repente não passou por aqui, é porque ele não estava num preço legal, acredite em nossa palavra, a gente dá a nossa palavra com relação a isso. Tá legal, gente? Então, assim, vamos passar pelos últimos produtos. Pô, bonito, né? Tô orgulhoso. E vamos às considerações de todos essa Black Friday, nessa Cyber Monday hoje, que é assim uma saideira de Black Friday. A gente vai passar pelas considerações finais de todos, mas vamos mostrar os últimos aqui, né? Vamos. Temos então na tela esse Inspiron tá da na Dell. Tela. Tá na tela, olha daí. Oi, Intel. Vem com i5, geração com 4GB de memória RAM, HD de 1TB, tela de 15,6. 2 pila. Tem uma observação aqui que a gente faz, ele vem com Linux, não vem com Windows, né? O Windows acaba encarecendo o valor do produto. Uhum. Então, por R$2.000, o preço é muito bom. Legal mesmo também. Se você comprar a licença do Windows separadamente. O Windows vai pagar... Tá baratinho hoje em dia, né? É, barateou, né? Barateou muito, né? Já se foi a época que o Windows original... Posso mandar um abraço aqui? Com certeza. Satya Nadella, melhor CEO da Microsoft de todos os tempos. Grande Satya Nadella. Steve Ballmer está revirando vivo, porque ele está vivo ainda. Give se revire. Ainda o Nadella ainda é melhor que ele. Give se revire. Peraí, deixa eu ler um comentário. O Hilber Ramos, no Voxel aqui, comentou. Grande Hilber. Acompanhei desde sexta vocês. O melhor foi a vodka Absolute por R$42. Beleza. Não. Ele falou, foi uma oferta boa. É a opinião dele. Isso aí, a gente deixou assim esses produtos mais assim, 18 pra cima, para os períodos noturnos, né? Falamos aqui. A live aqui. Da virada, né? Produtos 18 mais ficaram para depois da meia-noite, a live da virada. Mas realmente a oferta foi muito boa, se você muito permite boa. A minha opinião. Então. Se beber, não dirige. É isso aí, também não casa. Se beber, não casa, exatamente. Gente, pra fechar essa oferta aqui... Eu caso, mesmo bêbado. Mesmo bêbado. Acho que é mais legal. Não tem nenhum problema com isso. Principalmente bêbado. É isso que foi falado aqui. Pô, eu caso... Gente... Nenhuma restrição. Não é uma exigência, mas também não é restrição. Também não é restrição. Gente, controlador gamepad para você acoplar aí ao seu celular. Eu gosto muito desses joysticks acopláveis. R$52, sinceramente tá bem barato. Tá de boa, sim. Porque ele tem aqui vários periquetês, né, Léo? Vários Black Knights. Tem Black Knights, tem joysticks. Tem os botões em cima para você controlar. E ele tem a até parte um mira coolerzinho aqui atrás. Ó. Isso aí é chique, né? A gente só manda coisa chique aqui, mano. Olha só que legal. É que a gente tá pegando a onda do ROG 2, né? Que é o... É gamer. Então, se você tem um celular assim, você quer elevar o nível gamer no seu celular, você compra esse controle e você vai gastar só 53 conto. Legal. 53 conto, é isso mesmo. Ainda tem um cashbackzinho ali pra vir de troco, ó. Pessoal, é isso daí. Eu acho que isso fecha, então, a nossa Cyber Monday barra Black Friday. Telegram, hein? Vamos fazer todos os lembretes, pessoal, vamos fazer todos os lembretes aqui, lembrando, eu vou deixar até para vocês fazerem, Léo, fala do nosso Telegram, fala dos canais. Nosso Telegram tem ofertas exclusivas, tanto dos nossos parceiros, tantas ofertas boas que a gente fica achando, temos aqui na NZN um conglomerado intelectual que pode escolher o melhor produto para você, você tem um link ali no Telegram, você entra, você recebe mensagem dia, noite, a não ser que você não queira, né, daí a gente manda, mas com os melhores produtos, os melhores preços, confie na gente que a gente leva o melhor. Tá lá na descrição do vídeo. Tá. Por falar em melhores produtos. E as ofertas estão nos comentários e também no link aqui em cima em tecmundo.com.br/blackfriday ou tecmundo.com.br/cybermonday. Lá a live para, mas lá não para não. Lá as ofertas continuam, vão ficar por lá e você pode acessar as melhores ofertas, as ofertas faladas aqui, as ofertas exclusivas não faladas aqui, as ofertas indicadas por vocês. Uhum. Enfim, a Black Friday não acaba todo dia. Não acaba nessa live. Na verdade. Hã? Lá a oferta é o ano inteiro.
Fique no Tecmundo, se a gente achar preço bom do Nintendo Switch, a gente posta lá. Verdade. A gente faz uma matéria e vocês ficam sabendo. Exatamente. O Tecmundo sempre teve um viés pro varejo muito forte, como o Renan colocou aqui agora. O ano todo a gente tem, né? O Tecmundo tem esse foco em promoções, em ofertas. Então fiquem de olho, não é porque essa live está terminando, se encerrando agora, que a Cyber Monday ou a Black Friday está terminando. Vamos respirar essa atmosfera mais um pouco. Espalhem a palavra, comprem, consumam e contem pra gente o que vocês estão comprando, porque a gente adora saber de verdade. Eu contei pra vocês, eu comprei um iPhone XR de 256 GB e um SSD de 1 TB lá na Kabum. Eu gastei um dinheiro muito bom considerando as promoções que esses produtos se encontravam. E pessoal, acho que é isso, né? Posso dar um último recado? Pô, por favor, todos. Se fosse produtos legais, eu vou relembrar vocês que a nossa Black Friday ela foi powered by Intel. Foi pela Intel. Patrocinado. E cara, esse smartphone, esse notebook na verdade, peço perdão, ou laptop, como preferir, da Lenovo e da iPad S545 com Optane é muito legal. Uhum. A gente mandou o link aqui na live agora há pouco. O link tá na descrição. A gente falou dele também na nosso incrível hub de ofertas. E muito legal esse aparelho, ele tem Optane. O que é Optane mesmo, Mikali? Optane é uma tecnologia de inteligência que otimiza a maneira como você usa o armazenamento da sua máquina e a velocidade que ele responde, basicamente unindo o melhor de dois mundos, SSD com o armazenamento em HD. O Optane ele faz uma otimização, uma mistura disso daí e entrega para você velocidade sem prejudicar o armazenamento. É realmente uma tecnologia proprietária da Intel Optane, uhum, que está presente aqui em algumas das máquinas que nós apresentamos nessas lives. Muito legal, né? Legal mesmo. André, deixe suas considerações, a gente vai passar aí a voz para todo mundo, deixar a despedida. Com certeza. Queria agradecer a todos pela companhia nesses últimos 5 dias que tivemos de ofertas e muita promoção. Obrigado a todos que aguentaram as minhas pedras ruins aqui durante a live também. Mikali, que me ajudou na estreia das lives aqui das ofertas do Black Friday. E também a toda a equipe que está aqui atrás das câmeras, lá fora, aqui todo mundo da firma, todo mundo que está ajudando a gente a qualquer momento, aos anunciantes, aos parceiros, aos nossos amigos de todos os momentos, todos os dias. Obrigado e tamo aí. Tamo aí, né? Léo Santos, deixa alguma despedida, consideração final pro pessoal. Gente, foram 3 dias, são 6 lives. Ficamos aqui, acho que mais de 7 horas fazendo live. Queria agradecer a participação de todo mundo. Agora a gente tem 261 pessoas assistindo. Uou. E se vocês tiverem dúvidas, coloca no comentário. Continuando no Tecmundo, temos matérias sobre esses aparelhos que estamos falando. Temos sempre os maiores preços lá, sempre, definitivamente. Se você tiver alguma dúvida, tem pouca gente, então eu vou falar leonardo.santos@grupo.nzn.com. Se você tiver alguma dúvida tecnológica, manda pra mim. Te mando a melhor oferta. Boa. Beleza? Fica tranquilo, pode contar comigo. Isso aí. Vou agradecer a todo mundo que participou, direto e indiretamente da produção da live. Não vou citar os nomes aqui pra não esquecer de ninguém. Agradecer a vocês que ficaram por aí, ajudando a gente. E também recomendar que assim, a Black Friday ainda não acabou. Quer dizer, acabou oficialmente, assim, né? Mas ainda vai continuar. Então, assim, as lojas continuam mandando ofertas, a gente continua postando no Hub, então não deixa de acessar o Hub. E, assim, no canal do Tecmundo lá no YouTube, aqui no YouTube, melhor dizendo, vocês podem conferir um conteúdo exclusivo que a gente fez sobre Black Friday, que é o aquecimento da Black Friday, né? Patrocinado pela nossa querida Intel. Então, lá você vai ter muito conteúdo que vai te ajudar a comprar com mais segurança. Então, se você tiver alguma dúvida sobre diversos temas, você pode acessar esse conteúdo e vai estar tudo lá, tá bom? É isso aí. Salsa tem palavras finais aí, Salson. Como é que foi a correria? Solta o som. Solta o som. Gente, desculpa qualquer corte errado aí, qualquer trilha meio alta. Mas acho que ficou bem legal. Boa. Mas, aproveitar aqui mais 2 recadinhos, então. A Thay não tá aqui agora, mas ela mandou pra mim um SMS e falou, manda um abraço pra galera. Então, Tayara. Com certeza. Abraço também, de urso. E tem uma pessoa que esteve o tempo inteiro aqui com a gente e não apareceu nenhuma vez nas câmeras, que é o Luca. Luca, vai lhe dar um oi pra galera. Nossa ponte de parcerias. Vai lá, Luca. Valeu, hein, Luca, cara. Luca, que é o Fiuk da NZN. Exatamente, gente. Mas assim, pessoal, foi um prazer enorme. De verdade. Adorei estar com vocês todos. Parceiros, audiência, nossos patrocinadores, vocês que pediram por ofertas, vocês que compartilharam, de coração, eu adorei. Né? Eu sou o Bruno Mikali, espero que vocês tenham gostado da jornada que nós trouxemos para vocês. Né? Tem um canal lá no YouTube, se vocês quiserem entrar lá, eu falo sobre games, comida, dublagem, produção de conteúdo em games no Brasil. O canal é o Fala Mica. E, gente, muito obrigado mesmo de coração, nós adoramos. Boas compras a todos vocês.
ótimo Natal. Comprem agora as coisas de Natal e a gente tá junto sempre, beleza? Valeu, gente! Valeu, GT! Tchau, gente. Boa! We'll be right back.